Mudou, mudou. Olá, meus amigos. É Manoel Gomes, aqui. Vou mostrar pra você que é o microfone. Esse aqui. Jesus amado. Esse tio, velho. Tá, tá no hype. Miséria, tá né? no hype, bola. Meu pai do céu, onde nós vamos parar? Boa noite, rapaziada. Buenas, buenas, buenas. Tudo boenas, bem com vocês? Noite. Sim, claro. Como diria Sabrina Sato, tudo bem com vocês? Sim, como não? Os los, los Hermanos estão em fiesta. Estão na final da Copa do Mundo, hein? Olha, eu estava. Queria tá fazer uma, cons paróquia, uma consideração. É, como eu disse, fora do ar, Queria é. repetir para a nossa audiência. Pois não, pois não. Ver o um jogo da Argentina hoje meter 3 na Croácia é como ver tua. Tua ex-parceira, não é que esse vídeo com outro? Okay, com <laughs> é a outro mesma com a... sensação. E o outro com caçalama gigante, né? Você não quer ver? Porra, oh, é, não quer. Sabe qual coisa você que não quer ver? Mas tá louco, velho. Você viu cê o jogo, 3x, bola? Você viu inteiro? Inteiro. Você suportou? Eu vi. Se eu vi cinco minutos do jogo, eu, eu vi muito. Puta. Eu vida. já já desencanei. Mas e nós, é, e eu nós, acho que e vai nós, dar e França. E nós não conseguimos. É. Ei, Imagina zão, se a gente passando gay, a vergonha em bola. Brasilzão velho de guerra. A gente se livrou, hein, da história. Não, porque ia tomar um coco dos argentinos, Imagina. Né? Puta, aí é vexame. Aí ah, é pra chorar, hein? Pai do céu, escapamos. Perdemos pra Croácia, pelo menos. Vamos <laughs> já ser besta. <laughs> Mas, bom, vamos seguindo. Já pedimos para que você inscreva-se no canal. Exatamente. Curta, compartilhe. Ative o sininho, Avise todo mundo. Uhum. Dependemos demais de vocês. É isso aí. Pediu, rapaziada. Você, por favor, né? Dá uma clicada, né? Clica. Dá uma curtida, porque porque assim, Bola, se a pessoa der o dislike, ah. vai jogar França e Argentina. O brasileiro que der o dislike agora vai dar 8 a 0 Quanto que vai? Dá uma... França e Argentina, quanto vai ser? Na pessoa, se ganha a França e a Argentina na final. Ah. A praga de quem der o dislike. Vai ver os argentinos... De idade de Argentina 12. campeão, é. E aí? 4 a 0. Então não deu dislike. 3, gol de bicicleta do Messi, o caralho. <laughs> pra humilhar, pra humilhar. Então não deu dislike. Então não deu dislike, senão a Argentina vai ser campeã. Com gol de bicicleta do Messi. Gol de bicicleta... Voleio de, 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 bicicleta... De Frederico Messi, como que ele chama? Leonel. Leonel, Leonel Frederico. Frederico. Caixa Frederico, eu mudei o nome do Messi. É. Frederico Messi. Então, não deu dislike é, não para, dê. para a Argentina não ser campeã. É, vamos torcer Com para gol dar. de bicicleta. <laughs> vamos torcer para dar Marrocos e Marrocos ganhadas. Não, aí você está querendo demais. O tá, que, que custa? Não aí custa você está pedindo um milagre. Isso acontecer, vai saber. É aquele né? negócio que eu sempre falo. Os caras não perderam o primeiro jogo para Arábia Saudita. Eu falo assim: esculacha, mas não passa o peru na, na cara, é verdade. É. Não passa piroca na cara, é. Esculacha, mas não passa piroca na cara. É, porque, é demais. Mas pra quem começou a é. Copa tomando da Arábia Saudita, estamos na final, né? Mas você sabe Caralho, que às vezes é irmão. bom acontecer isso? É. é. Sabe que é bom acontecer isso? É bom? Porque o cara acorda. Do tipo, tomei a decepção. Unir o time na dor no primeiro jogo, perder pra Arábia, puta humilhação. Os caras se uniram. Puta humilhação. Então, mas se uniram como grupo e deram a volta por cima. É, e total. Isso acontece na Nós Copa. começamos ganhando e Brasilzão, velho. Ei, dele, ei, é nós ô, tite, um abraço e pra é, tite e muito é querido. Pombo, e é o caralho, e é. <laughs> A puta que e a dancinha pariu. do povo durou uma semana, é, né? Tomar no olho do rabo, viu? Meu? É foda. Mas vamos seguindo. Vamos, temos também o um canal de cortes. Exatamente. Na descrição desse canal, você vai lá, segue o nosso canal de cortes, que é muito importante. E temos o Super Chat. Exatamente. Você pode interagir, participar, mandar sua pergunta. Seu pequeno negócio, você também consegue colocar aqui que a gente faz o anúncio pra você. Uhum. Lembrando, bola, que estamos com um milhão, mais, um milhão e 250 claves, mil. Somos de 250 tamo mil. Estamos chegando, estamos chegando, pra bater rapaziada. Um milhão e meio. E aí, amigão? Nossa senhora. Convidados de um milhão e meio de inscritos. Auei com um Confuso Sobrinho. Então, se você ah, vai quer. ser um <laughs> puto top do. A iguaria. Ah. É uma iguaria do é entretenimento. É achar aquela trufa negra, sabe? Hum? Ah. E, e, e na hora já ali. Não, né? já, já é já na hora que acha. Já, né? já dá uma raspadinha Já dá em um, uma... cima de uma da pasta. É Uma coisa rara. Ah. né? Que o cachorro que acha, né? Não, é porco. É porco que acha? Porco diz que porco é fodido pra achar é? trufa, é. Porco, o porco vai lá e você raspa a trufa negra. Certo? Certíssimo. Vamos dar andamento à parada então? Bora bora, bora, bora que hoje vai ser bom. Pra mim, um dos maiores fenômenos da imitação do Brasil. É bom. O cara da nova geração, pra mim, ele é o melhor. Que bom. Entendeu? Que sabe. Manda bem, manda bem. Um dos melhores da atualidade. Eu oh. considero o Gui Santana, para mim, impecável. <laughs> o Gui é maravilhoso. O Gui Santana é um é. negócio assustador, né, bola? O Gui é maravilhoso. Eu amo o Gui. O Gui faz. É a do Gui é a coisa mais. Não, Não fala nada, faz... Mas é a coisa mais impressionante do que tem. E esse cara aqui, que dispensa Também. comentários. Também. André Marinho, hoje aqui. Porra. Obrigado, Fala, irmão. Carica. André, André Marinho, Marinho mestre. mestre. Chique no último. Porra, é, é, é muito legal você conhecer um cara que surgiu para mim do nada, acho né? para pra todo mundo. Imagina. Como é que você surgiu nessa porra? Como é que você descobriu a imitação, né, Bola? É, porque você é pô, você é relativamente Sim. moleque, você é novo. 28 anos na cara, é não novo, é mais. É novo, bicho. É muito deixa E desde de ser. molequinho você, você imitava? Como é, como é que veio isso, cara? É, essa história eu sempre conto, mas talvez começar. É, contra... Primeiro, dizer o óbvio aqui, tem, faço questão de rasgar essa seda aqui, esse encontro geracional você aqui de ex-pânico. <laughs> fazer... Desculpa, que não eu fazendo assim pro Cadu. Calma, carai. irmão, depois, depois tem não depois entendendo tem. nada, o cara quer uma buchaca, mano. <laughs> Arruma aí uma, uma... buchaca, amigo. Com porra. cheiro de xalá. <laughs> eu amo isso. Desculpa. <laughs> Com cheiro de xalá. Idealmente, sem é. cheiro de xalá. <laughs> Mas enfim, voltando aqui, faço Desculpa, questão de rasgar não. essa seda, esse encontro geracional de ex-pânico aí. É. Realmente crescer assistindo vocês, não é da irmão. boca para fora. E tá aqui vendo todo o sucesso de vocês, essa dupla dinâmica aí, honra demais. Tá, dupla dinâmica. Finalmente estar tá, tá compartilhando esse momento com vocês, vamos que vamos. Mas voltando à tua pergunta, Carioca, foi o momento onde eu surgi, e acho que talvez tenha sido ali, porque coincidiu muito claramente com a saída de vocês, alguns meses depois, foi quando eu talvez ganhei algum destaque, eu o Albert Spider, ali na época das eleições de 2018. Fiz uns vídeos bem despretensiosos, bateram na veia, viralizaram, me colocou aqui no circuito midiático de São Paulo. Acabou tendo várias entrevistas. Uma delas, o Pânico Mal Sabia Eu, que era uma entrevista de emprego Caralho. que coincidiu com essa época da saída de vocês. Estava um eu vácuo sou. ali, estava. Eu, eu alguns... saí em 2018? Eu saí em fevereiro então, de 2018. É. Eu, eu saí. saí... Fevereiro de julho, não foi? Julho eu saí, Agosto? Por aí. É, julho, julho, é isso aí. É, eu saí em fevereiro. Tá no meu livro aqui que a gente vai boa, falar de julho, boa. sei lá, foi alguma coisa assim. Mas vocês, vocês se colocam no meu lugar, então. Você com aquela despedida, porra. Monumental, porra, é, que carregada. Que me custou caro pra caralho, eu tá? Eu imagino, eu imagino e quero... E, e, e... Não, você sabe por que custou, por que custou caro? Custou ah, não? Caro. Custou bem caro. Mas não foi pelo salário da Jovem Pan, imagino né? não, <laughs> não, não, não. Isso... <laughs> Porque eu falei assim, cara, eu vou sair sem falar nada pra galera, é muito ruim. Tudo bem que eu tenho minhas redes sociais, Sim. poderia avisar. Sim. Mas, cara, tá no programa com os seus amigos... Não, eu tinha que fazer ali. Pô. Então, mas não rola isso em lugar nenhum. Sim. Mas isso foi negociado porque o tu tinha eu falei se assim, tu tinha tô indo embora ele não ah, não vou te mandar embora não meu. ah não aquela coisa <laughs> <laughs> uhum. eu falei não tu não meu não vou te mandar embora eu falei tá bom então eu peço demissão mas te peço uma coisa ele o quê? que eu leio uma carta no ar ah então tá meu <risos> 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 você pedir demissão e deixa até ser aí caro. aí custou, custou caro. caro custou caro mas foi de coração não mas eu me identifico muito para valer aqui cara com a tua trajetória lá que, uhum. obviamente, você fez simultaneamente ali os tempos áureos de TV, aquela uhum. audiência estratosférica, uhum. e simultaneamente o rádio. Óbvio que eu fiz ali apenas no rádio com o YouTube já bem mais consolidado. É, e, é. por acaso, no início do retorno triunfal da Jovem Pan TV, com a Jovem Pan News, ali foi, por acaso na estreia foi é, quase que um fim poético para minha passagem lá, no sentido de que foi o meu reencontro com o presidente bolsonaro todo mundo sabe em linha geral já cansei de contar essas uhum. histórias né, da nossa relação aproximação uhum. tudo que aconteceu o livro em si já vou aproveitar Sim, aqui o, o, livro olha, é o Brasil não é uma piada aqui pro nosso bola obrigado irmão tá aqui, aqui pro o livro nosso do Marioca tá autografado claro aí, aí ó o Brasil aí, não é uma piada aí botei a dedicatória aí com devidamente saudações alvinegras me despedindo agradecendo o claro. também? Ué, lógico, né? Botafoguense? Mas fanático roxo, lunático, como. Ah, mano, né? que legal. John então um gente... testosterona. Don't Bora Fogão 2023. Tá animado? Porra. Mais um assunto aí pra gente falar, mas só pra perder o fio da meada aqui. Ah. E aí foi. Por que eu digo fim poético, né? Porque foi aquela coisa, né? Meio que. É, criador e criatura, imitador e imitado, princípio e fim. Todo aquele passivo e passado acumulado entre nós, desembocando naquele reencontro três anos depois, a minha vida quase que virou. E aí que eu boto e faço questão de sublinhar aqui, que é aí que eu vejo uma semelhança com você. Óbvio que você se credenciou para entrar no pânico com aqueles trotes que você mandava lá na, na época do Rio. E você com todo o seu dom das imitações, especialmente. Foi a, a tua entrada ali no, na órbita do pânico. Foi o um gatilho. Estamos falando de, do início dos anos 90, certo? Início não, final dos anos 90, 98. E eu imagino que em 98 você não estava lá botando dedo na cara falando de FHC e plano real. Não, tava nada. eu brigava não. na faculdade. Ah, já? Eu já era odiado, porque a minha faculdade é um embrião do pessoal. Perfeito. Que era qual? <laughs> Faixa. <laughs> já joguei jogos jurídicos com outra faixa. É, é, tinha o, o pessoal é... tinha o quem ia lá para tomar, ficar com a, abraçar os alunos. Chico e... Santa Cruz. Não o, o... Chico, Alencar. Chico Alencar. Era sócio. Sedutor. Aí eu olhava, falava assim, odeio que vocês já já, já arrumava então treta, já tá? só Mas já imagino que você não levava isso para a tua atuação no pânico. Jamais. Não, eu, ele já me isolava no... na faculdade, eu era o único. Mato se não traduzia isso para não, o microfone. Pânico, nem não, na tua, não. não tinha nem espaço para isso. É, né? Eu no, acho que ninguém queria. No começo a gente não... era no nada... um hype. Não tava no não, hype. Não, o é longe pânico, disso. Pânico, é longe assim, disso. A gente zoava política fazendo imitação. É. Máximo. Era deboche. Ah, imito, o deboche, exatamente. Já na minha época, acelera na linha do tempo, foi é. o, o porra, essa culminação é. do, desse, desse momento tribal, fanatizado, radicalizado, polarizado, ou hiperpolarizado que a gente estava vivendo, né? Acho que a maior demonstração disso foi... Eu até cito num vídeo meu no YouTube, tem um conceito na né, ciência política que eu prometo aqui em respeito às normas da casa. Não, Paulo, não, Bola aqui por... não Não, eu bolo, eu, não, não gosta, vou entrar tá. em bola dividida, não, eu, eu já sou bom de porrada, irmão. Você <laughs> que... É, ele é gosta. <laughs> tô... Mas eu não vou entrar, eu não tô aqui. Não, a gente tá aqui pra a eleição passou. É isso. Mas só para assim, contextualizar, a gente acabou de sair de uma eleição que tem um, um, tem um conceito na ciência política chamado janela de Overton. Ou, em outras palavras, a janela do discurso. Que basicamente se representa a gama de ideias, a série de ideias que são toleradas no debate público em determinado momento de histórico. Uhum, uhum. A gente acabou de ver um lado, né, os lulistas anti antibolsonaristas, progressistas à esquerda, os comunas todos acusando o Bolsonaro, porra, de pedofilia, maçonaria, além disso, como Pô, que chama? não é nazista é? não fascista. além disso, fascista. fascista é não mas mais especializista é porra, radialista tudo, tudo, tudo é. é uma coisa absurda já os bolsonaristas acusando o Cusano Lula de satanismo banditismo conspiracionismo é com a turma começa a de tudo começa a chamar tudo que é coisa então né, irmão? Mas, mas é impressionante como realmente a janela de Overton foi arremessada por uma uma situação que a gente nunca viu antes e acho que isso foi a culminação do que eu vivi na pele estando lá no pânico com acho essa escalada de Sei temperatura que saiu e pressão. Lá? Não só isso. Não só Você isso. É <laughs> Eu acho que cravei meu nome involuntariamente na, Caraca, na história velho. lá do programa. Você que saiu na porrada. Eu consegui lá, velho. me livrar desse. Não, não mas, foi não, por mas pouco. Esse, aqui, esse aqui voou cadeira nele não, já e o caralho. Cadeira? Não, não, de. Essa só não. Frota? Ah, não, mas aquilo foi com De zoeira. política, não, é. De ah, política foi... lá que eu não teve? Eu... quase. Não, eu lembro. Eu ia pegar o um tio. Pô. Não, pegar o um tio, no TV. a Haddad não teve. A Haddad só foi uma humilhação verbal mesmo. Não tá. é... <laughs> <laughs> foi só um desabafo. Uh -huh. <laughs> é, é, Virando assim. Pela população é, de São sim, Paulo. Sim, sim. E aí eu, eu pego uma, <laughs> uma garrafa d'água, assim, com o cara do Black Block, assim. Eu lembro. E eu, eu ia arrebentar o cara. É mesmo. Só que eu pensei nos meus filhos, cara, é. entendeu? Acho que não é o que, que acontece na sua vida. Eu é. tenho dois é. filhos, eu falei, cara. Se eu, eu fizer fiz essa merda. Eu já né? mexi já com seis. Eu falei, cara, eu vou eternizar uma imagem muito ruim para os meus filhos. Foi isso, fato determinante. Você, como Não, um tem mais -te, que isso, é... saiu na, na, na burdoada. Mas eu fui agredido por um senhor com 20 anos mais velho, com dois seguranças armados que eram policiais civis, eu acho, fora de expediente. Quem faz isso para levar para o pânico? A gente já estava se assim, engalfinhando há cinco programas, acabou levando aquela loucura toda. Ele veio até mim, ele parece um vilão de desenho animado, parece com aquelas perninhas, aquelas perninhas de siriema dele, vindo na minha direção. É tão surreal aquelas. Caralho, mas aquela situação, você sabe que programa ao vivo, né? Quando liga, o que vale. É. O, que vale, vale o que vale, meu amigo? O que vale o que ali? Vale. É o, o isqueiro, vale. amigão. Eu conheço o isqueiro o ali. O isqueiro, o <laughs> isqueiro, de meio-dia às duas. É, é, quando a, é. é quando a luzinha não, vermelha conheço. liga. E o bagulho está encharcado e queroseiro. Existe Opa. o gás existe o fogo, mas tem o isqueiro que faz a coisa acontecer. Você não, sei, não sei, pensou no né? que eu vou eu... <laughs> Já Já saquei. O isqueiro ser rodeado isqueira. de isqueiros. E e aí aí o coro comeu. O coro comeu. Mas isso foi só mais uma demonstração, uma representação de tudo que eu vivia ali. E a gente estava manipulando, nem sempre com responsabilidades. Os elementos mais inflamáveis do debate público brasileiro. Ou seja, esquerda, direita, cancelamento, é, liberdade de expressão, é. adesismo, fanatismo e tudo isso ali. Para claro que junta tudo. Ó, com né, pessoas né? usando o programa para usar como trampolim político e palanque. Emílio, nosso querido milhaça. Mandar um beijo aí e pro Legal. E aí, André? pô aí. É ah, Mari... Vamos lá, ah, ah, André. Marinho lá, Caraca. cara. Pô, o Marinho é candidato, porra. Marinho Marinho. Candidato. Marinho, Ah, pera lá, pô. Marinho. O Marinho. Oh, garotinho, ó. Não, não é. Ó. é garotinho. Caralho, não pera é. lá, ó, oh, ó. Oh. <laughs> Vou falar uma coisa pra você, bonitão, ó. Ó. Não é, caralho. Não é. Vai brigar no ar. É. O cara briga no ar. O, o cara gordo. é foda, meu. O, o cara, cara vai eu acho lá. <laughs> o cara engraçado. engraçado. Um beijo Chuchu. pro Emílio. Oh, Emílio, beijo. saudade, beijo, meu. Saudade. É um fubido, meu. Beijo pra você. Beijão aí. Você. Beijão aí. Beijão aí. Foi, foi também um professor para mim. Pepela. Mas dá um beijo pra Pepela. Pepela também. Tô com saudade da Pepela. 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 Pepela é, é maravilhosa. Querida Pepela. Convivemos muito todas as terças. Pepela. aguentava nós, hein, Pepela. Aguentou nós, hein, Pepela. Haja saca, hein, Pepela. Porra, Pepela. Carioca vidro da sua casa. Saudade. Pepela, um beijo. Eita. Nós amamos vocês emilinho, aí, Dudu, Dudu Emilinho. Lá, um abraço vocês é, Um dos únicos que eu tive desde que eu saí foi o Emilinho, que, porra, meu, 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 faixa, é que meu faixa, muito educado e sangue bom. Bem, total. sangue bom. Mas só tava mencionando isso: que aí eles botavam na minha conta como se tu, tu, tudo. Tudo que... fosse você. Pô, questionando a isenção da minha atuação, como se tudo que eu estivesse falando ali não era. Obviamente, eu, eu, dono, senhor, das minhas opiniões, ações, falas, brasileiro indignado, que você se reconhece. Ah, não, tudo era uma motivação política para eu usar como trampolim político. É engraçado que o tempo é o senhor da razão. né? De fato, as pessoas que me acusavam disso diuturnamente foram quem usaram o programa como trampolim e plataforma para se catapultar para a política e muitos ficaram pelo caminho e se estrambelharam. Mas Adriles, por exemplo, que falou para caralho e era aquela gralha seca ali no meu cangote sempre. É, mas, enfim, eu não tô aqui também. Acho que tá tudo. Já passou. Mas. Só para deixar uma coisa clara. Mais André. uma semelhança da nossa trajetória, que, por favor, deixa. Por deixe. favor. Não, não, não. Eu, enquanto você fala, eu por vou favor. pegando aqui. São um três que eu acho legal eu, eu, eu li aqui. Posso falar? Deve, enquanto deve, você procura. Deve, deve, deve. Deve, deve. Não, eu acho assim. É, é, isso é uma discussão que a gente já vai meio. Aqui que, que é a nossa intenção aqui no Tegarakateca é entretenimento, né, boleta? Tô lógico, contigo. lógico. Tô é, mas eu acho importante, porque de, de, naquela época da minha faculdade, aquilo que eu te falei, uhum. Que eu já gostava de política, acompanhava desde pequeno e já percebia esse movimento que todo mundo percebe hoje. Aqui. O que que acontece? Antigamente, falar de política era. Ah, falar de política. Não, só tem ladrão. É isso aí. Uhum. Era, era uma coisa que era muito fácil é. para quem uhum. estava no poder. Porque quem eram os ministros da, do Supremo Tribunal Federal em 98? esquece eu não sei nem quem 95, são hoje imagina em 98. Mas, não, mas, mas muita gente mas não, não eu mas entendi seu ponto então assim as pessoas não sabiam quem era senador claro. o que, que era o que serve para hoje sabia nada então mas hoje você vê a população saber quem são os supremos quem são os senadores uhum. e mal saber quem é a seleção brasileira é. na minha é humilde opinião Sim. é uma evolução obviamente é aquele momento do choque Tá rolando o choque mas o choque é necessário para que as coisas entrem no seu devido lugar. É um Sempre entendimento. Digo, é, é. Não, eu. Não, não, assim, não faz sentido. Precisa ter uma porrada, precisa ter um pra lá, um pra cá, para daqui a pouco a coisa se. Eu acho claro. chato política, não gosto de falar. Você é a maioria. Não é porque virou time de futebol. Total, irmão. total. Tem Você não frase. consegue. Assim, eu acho que um papo político de boa. Eu acho um negócio, mas não consegue. Tem mano. uma frase do Antônio Tabet, do Porta dos Fundos, que eu entrevistei lá no meu canal. Eu boto aqui, logo no início eu fiz uma uhum. diagramação aqui com frases que escancaram a escolhambação as, do Brasil, e aqui frases mais esperançosas sobre uhum. o Brasil, se é que isso é possível. É. Aí ele falou: Brasil, país onde política é futebol, futebol é religião e religião é política. Não é Exatamente. Verdade? Aí vira uma e puta vira treta, puta... irmão. É, mas momento é que está vendo. É. Mas no mundo inteiro é assim, não no Brasil? Mas, Mas antes é, não era por... tanto, não era porque assim. Porque o agora virou Agravou. Lula e Bolsonaro é um negócio... Não é, porque a Lava Jato, é um bola de bola de abriu matar. as vísceras. Sim. E aí quando sim, a... sim, as pessoas sim. observaram as vísceras, porque existia uma mídia, que significa o meio, que é, continua um pouco parte do sistema, que levava ali os anúncios. Você falou aqui outro dia, não lembro com quem, é, Carioca, que foi uma grande sacada. Eu tenho quase certeza que foi você e foi aqui que você falou que você é, fa sente muita falta de quando o, o apresentador seja num jornal seja numa mesa redonda uhum. você não sabia para qual time ele torcia Exatamente. foi você que falou isso que, você não sabia que, ah, mesmo. De, de, que, o time de futebol, é, sim. Não, de, não, time. de qual era o posicionamento político claro, dele. Você claro. não sabia, é verdade. Que quando você está lidando ali com. Você, a pessoa que você está vendo, você sabe que ele não tem. Qual, você não tem noção qual é a agenda pessoal dele, mas, o posicionamento dele. Mas aí que Isso tá. era melhor. Não, mas não é que mas, era melhor. Mas acabou. Não, mas eu discordo de você nesse ponto. Mas acho que, não é que era aí. melhor. Eu acho que as pessoas criaram uhum. um entendimento do que é a coisa. Tá. E uhum. aí, quando elas criam o entendimento, elas conseguem. Perceber quando elas estão sendo manipuladas. Isso é uma evolução. Boa. Não conseguem? Elas não, não entendiam Boa. o que era. Hum. Hoje você vê um artista, você pega a obra, você entende agora tudo que você foi o já... um revelador. Isso. É isso. As coisas estão se é, clareando. Então as pessoas tão despertaram pro, como eu diria Augusto Nunes, colocando os pingos nos <laughs> é. Ah. Mas É bom para caralho. é, Isso é verdade, é. Lula é o maior bandido. <laughs> é, brincadeira. Os é um crime... esses criminosos VIP da classe executiva uhum. usando a sua toga preta ridícula. <laughs> ridículo, ah, é? ah, ridículo? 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 O Caralho. que pega ele é o grunhido, né? Uá, dá, dá, dá. Dá. Mas é, ver... é foda. Mas isso é verdade. É. é verdade. é foda por causa disso. Que vira treta na um hora. Um beijo pro Augusto Nunes, tá Augusto Nunes. grande figura. Tá fazendo um grande trabalho lá na Revista Oeste. Um abraço, é. ao meu querido amigo. Que meu tá Augusto revido. Nunes. Um beijo. Beijo boa grande. sorte aí no teu programa aí com a Ana Paula e é, todo mundo. Professor, aí. doutor. É mas enfim, só, só, eu, eu faço questão ah, só de. Só, um só um trechinho é. aqui, aproveitando que eu, eu, eu fiz isso na inteligência limitada, e, uh -huh. e desceram a mamona em mim nos comentários, dizendo que eu só fui lá para vender o livro. Então, prometo, é mesmo? <laughs> prometo que eu. Aqui porque porque na verdade... Não, mas você tá não, certo mas, não quero. <laughs> mas tem, eu quero isso, certo, quero A história. Tô, pô. aqui é a, a história pode. boa. Mas eu não vou ficar aqui lendo, não. Mas só um trecho aqui que eu faço questão. A Jovem Pan, eu acho que voltando àquilo que eu estava falando, Carioca, das semelhanças que eu vejo, com, óbvio com as suas diferenças e seus contextos históricos, mas as nossas semelhanças do, do, da nossa jornada ali dentro. Uhum. A Jovem Pan é uma escola de imitadores, do rádio à TV, do analógico ao digital, o humor por meio da imitação faz parte da cultura da emissora. Gerações se sucedem e talentos continuam a aparecer ou feitos em casa ou bem recebidos nela. Criado em 1993 pelo Tutinho, o pânico vem se reinventando ano após ano sem perder a relevância. Conquistou a cidadania televisiva e migrou de vez para a internet. Quanto ao conteúdo, entretanto, o perfil mudou e tenho minhas dúvidas se a longo prazo para melhor. Do escracho, dos trotes e das gags, o programa ganhou fortes contornos políticos. Isso tem feito dele um sucesso em tempos de radicalização, mas eventualmente pode ser a sua ruína. Minha chegada coincide com o pico dessa curva. Marvel Lúcio, inesquecível carioca. Saiu por motivações semelhantes. Acho que me fariam pedir demissão em novembro de 2021, após protagonizar acalorados e polêmicos embates políticos. Uhum. Em entrevista ao Mais Que Oito Minutos de Rafinha Bastos, Mávio declarou que, abre aspas, chegava em casa com o sangue espumando. Fecha aspas, Chegava. E que, abre aspas, às As vezes o pânico foi para um caminho enquanto eu estava lá que eu não queria. Fecha aspas. Mais tarde eu entenderia bem isso. E aí. É, mas antes de entender, é preciso experimentar e aprender com a experiência. Eu fui convidado para compor o trio permanente e aí eu sigo falando. Mas eu fiz questão de te citar aqui, porque foi, foi é. muito parecido com o que a gente viveu. É, e foi. Mas vou te falar. Mas tinha uma pilha pessoal para caralho. É, e comigo que é, tinha. É, é isso aí. Mas foi né? bom, foi bom. É, não, não, é bom, mas. No uh, sentido de... Eu não saí exatamente por causa de político bola sim. Não. Né, bola. Não, o bola é mais eu, do que eu. Mas acumulou é. pra você um. Não, não acabou o um ele, ele entendeu. Eu, é. eu, além de tudo, não entendo, irmão. Sim. Então, se você quiser conversar sobre o <laughs> político, fudeu. Não, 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 não. Fudeu, porque eu não. Acho que eu nem, nem é se preocupado. É uma propõe coisa que eu, eu não tenho interesse. Né? Não, é bola saiu do num... pânico, a é disso. Sai por causa disso. Você Ficou... lá um ano encostado pra, pra ficar um pouco mais, né? Você queria permanecer. É, permaneci... eu, eu, eu até queria sair um ano antes, enfim, a gente conversou e. Aí permaneceu. Mas assim, começou um negócio que, sei lá, hoje vem aqui, o... Tá, deu a guerra, falava da PEC 129. É foda. Do... Mano, eu sentava, pegava o celular... Angry jogando... Birds. Joguinho. É, yeah, mas... <laughs> tá gostando da <laughs> bola? Hã? O que, que foi? Cara, que é tá um negócio cara. que... Ele odeia. Tipo... É, é tipo normal. você vir aqui num, num podcast mas... uh -huh. que fala sobre neurocirurgia. Pô, você não entende um caralho de neurocirurgia. <laughs> mas você mas... não tem onde aprender sobre neurocirurgia? Não. Zero. Eu não sou médico. Não, mas não precisa ser médico. Zero. Zero. Aprender zero. coisas. Não, Zero. Você é capaz de aprender a querer operar alguém. Eu não, eu não... Eu não, eu não, não tenho essa... Eu sou assim mesmo. É, eu tô ligado. Mas assim, então eu falei, bicho, eu gostava Lógico. da zoeira. Você falou, é passar trote, é zoar, é brincar. Eu e o Carioca brigando Porra, lá pra caralho. Sabe, nunca... Era uma outra, teve nunca muito uma isso coisa... também na minha época. Mas aí eu peguei o bastão Entendeu? e fui de... Aí, é, aí, pra passou, aí passou pra um por um bagulho isso. que, para mim... Perdeu a graça, cara. É. Eu, eu, eu então vou falei, jogar é, real. justo, justo. Poder, vou Eu vou dar espaço justo. pra alguém que queira fazer. Lógico porra. que a política me destressou bastante lá. Pronto. Naquela época. Tava difícil. O sangue espumava, eu chegava passando mal. Não, em rede social é. também. Não, e aquele, caralho, aquele pra é. mim, o negócio do Black Block lá pra mim foi o limite, yeah. assim. Que eu me permiti, eu falei, cara, não vou mais. É assim, vou mais. Hum, é por, vou parar por aqui. No sentido não de sair, mas eu mesmo vou me... me Hortar re... um pouco, né? Não, eu vou... Eu tô errado. Não é o programa, eu tô errado. Uhum. Né? Eu acho que eu tô um pouco além. Passei do ponto. Uhum. Né? Não que eles não merecessem. Pra mim foi pouco, tá? <risos> <risos> eu também fico com essa sensação não, também. Mas, não, mas como mas... você não tinha pretensão política? As pessoas achavam que eu tinha, mas eu não tinha. Não, mas só pra concluir é, então, você aí, vai... Mas, aí, a... aí, mas ao contrário eu, de você... Eu, tava na... eu fui pra Sim. Globo. Sim. Então assim, aí... eu tive que fazer uma escolha. Opa. Eu acho que e eu Aí já... eu fui. Foi uma tentativa que também não. Que flop, deu, não, não, não deu bom, mas enfim, eu tinha uma. Sim, outra, tinha é, acabado a TV. Aventou, e tal. Cara, tava aquele negócio, aquele fundo, é fundo de panela, tá sim, ligado? Raspa sim. do tacho, e eu peguei. <laughs> mas que nem você acabou de falar agora, Marinho. Da onde que as pessoas tiraram que você tinha pretensão política? Ah, você queria é ser evidente. prefeito, você queria ser. Não, Senador de caralho. Que... Teu pai não era político? Sim, de não certa é forma, assim, ele não teve nenhum cargo eletivo, nunca se candidatou, mas teve é, um então... vínculo formal partidário tá. eleitoral então, ali. Então pronto. Ele é suplente do, do Flávio Bolsonaro. Mas você era um candidato, candidato a alguma coisa? Não, tanto que não fui, apesar é, de então. quatro convites que eu tive, e tive esse dilema existencial ali logo depois que eu saí do pânico, porque Entendi. eu saio com uma grande visibilidade. Talvez sendo uma das vozes ali do campo antibolsonarista à direita, mas que estava aparecendo bem, com mais relevância. Óbvio que teve essa sondagem. E óbvio que eu fiquei seduzido por causa da, daquele dilema existencial. Mas o meu santo foi forte, até porque todo, vários... Né, foram foram é Precisa, né, Bola? É, não, acho não, que é não, uma não. questão de necessidade, <laughs> né? É. Mas eu... Você <laughs> está é certo. Isso. Mas eu, é não, isso também. Não, é, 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 não. não é. Pelo interesse assim, não, política, cara. de cair morto. Aí vai lá, né, velho? Como não, não, é não é meu caso. caso. Tem, como não é meu caso. Não, não é não, não, me roubar. É, é, um, é um emprego, pô. Não, mas eu acho que eu até tenho. Não, é um vo, emprego. Vo, eu tenho o idealismo, eu tenho a vocação. O momento vai chegar, mas, cara, esse, por, eu tenho 28 anos na cara. Não é agora. Eu tenho lenha pra queimar no entretenimento. Tem, eu não refleti tem, muito. Então eu. Não, você. Eu, eu abandonei durante esse ano de 22 o tom de denúncia, de cobrança, de dedo no olho, de pontapé de puxão de cabelo que definiu muitos desses capítulos alucinantes que eu falo no O Brasil. Não, é uma piada, comprem. Na Amazon, <laughs> pô. Tem na Amazon, aqui disponível, só pela última vez, reforçando. Mas, enfim, de mas fato está acho... tudo aqui uma história intensa e bastidores Mas transitando eu não acho que eu, eu assim, vou dar meu parecer, pouco, Por favor. pouco lhe conheço. Pouco. Sim. sim eu ouvi tipo, viver... deu porrada no tio na, na Jovem Pan. Não, eu pouco conheço o Marinho, assim. Sim, sim, nunca tive. Como... Vi... A gente sim. se encontrou poucas vezes e foi sempre muito legal. Sim. sim. Ma mas assim. Na, no meu na minha observação, você é um político. Não por. Ah, eu... Não, eu, você é uma, uma paixão isso, tá evidente, tá, tá claro, entendeu? É muito é, óbvio é, é, a é, forma, é, né? Não sei explicar. Hum. É como eu, mas aí é que, que eu, tá. eu pergunto, mas é assim, é meio, ele é um. Eu, mas eu, eu mas acho eu não, é um. É meio, color, né? mas é meio, <laughs> é, ele fala gente, bonitinho. É, é meio culto coloquial, é, com é, é, excessiva parte. Essa minha parte. É. É. Estamos aqui diante de dessa mas, noite mas oh, mim, tão mas liga, cristalina. É um, é, um, é um político, que nós vamos falar daqui a pouco, mas é um político que vai na farofa da GQ. Então que se liga. Passar a linguagem. Mas, já, já, pra... já, nós vamos falar. É verdade. Mas calma. É Continue. Mas é isso aí. É, aí que tá. Entendeu? Mas qual político não gosta de uma putaria? Ah. Ah, meu Brasília, amigo. rapaz, se tivesse. É, é... é... O governador João Dória, era que o diga. É, ah. Realmente eu sou eu sou cativo nessas, nesses casos de swing. É muito. É, no escândalo, eu sou VIP no escândalo. Eu tenho acesso, acesso exclusivo. O Realmente todas têm que usar perfume francês, Dolce Gabbana Para poder <laughs> chegar em centímetros perto do meu corpite. Então, Caralho, acelerando velho. acelerando o escândalo, meu amigo. Mas aí você falou que me né, é um negócio político. Desculpa, político Podia é. ser assim. Não, vamos, vamos lá. Eu acho que as pessoas que me conhecem há mais tempo, eu até eu uso, Isso é uma tônica na minha vida. Essa coisa, de eu falar um pouco mais rebuscado, se você vê sempre é quem eu sou, não é personagem, uhum, é forçado. Uhum. Quando eu ia, meu irmão, pro banheiro cagar, quando eu era criança, eu levava livro de sinônimos. A minha, a minha fala ficou quase que esquizofrenicamente grotesca com uma eu tava voluntarioso querendo botar sinônimo palavra difícil em tudo que eu falava. Eu lembro que na, ali entrando, toque, né, um toquinho. Um toque. Isso é Um molequinho. Até que os professores falaram que essas redações estão tipo é. bizarro, Que platitudes, porra é muitas platitudes. Platitudes e uma forçação de barra, entendeu? Mas aí eu fui coibindo os excessos, lapidando, me tocando, que porra é essa? E acabou que eu desenvolvi um gosto pela estudar retórica, discursos de políticos, debates de políticos. E aí, Mas isso, talvez isso, isso eu causa me. Mas por causa do teu pai ou foi uma coisa natural? Minto, 100%. Tua? É mesmo. O envolvimento do meu pai foi episódico e breve na política, e uh -huh. foi recente. Agora. É, essa questão da minha apresentação eu entendo. Eu acho que. Eu, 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 é o eu, coxinha. Eu, né? eu, Aquela eu não coisa que você. Pra... Não, eu, não é isso. Mas eu nem levo por esse lado. Eu, que coxinha tem uma coisa meio. Não, mas coloquei o um é... cara meio Playboy. Playboy. bobão. Não, que não. o pessoal diz. Tá, eu... Ah, é tudo bem. Eu vou mas... fazer... Queria fazer uma ponderação. Melhor que mas... coxinha. Não é... A gente tava vendo que... uns vídeos aqui antes. Que coxinha parece um, que a gente, um sonso. Que, que a gente desse nomes aos bois? Por favor. Nem por, por nada, é só para a gente. Uhum. O Brasil. Uh a gente tá vendo os vídeos aqui, o que, que você falou pra mim? Os negros que o povo gosta, é uma rapaziada... Puta que pariu. É, é o chão. É. Desgraça. Você é um cara que estudou... Tudo bem, você veio de uma família legal, mas pouco importa. Tem um monte de gente que é de família, é de família boa, família boa aí, e que é lixo. Mas você é um cara que, porra, que tem um cuidado na sua expressão, que, que no Brasil isso é um crime. É. Tá sempre com o topete bonito, Se você quer estudar e, e falar bem. Não, mas se você quer falar vai, bem. É... Sim, sim. Se você mas quer falar bem, se você quer. Se você tem cultura, se você estuda e começa a expressar isso, você é mal visto no Brasil como arrogante. Metido. Como metido. Sei, e era pra ser qualidade, hum. né, brother? Sem dúvida alguma. O Enéas fala muito isso. É. Saudoso Enéas assim. Ora, se as pessoas me dão a oportunidade de estudar <laughs> o nosso <laughs> dialeto, vamos o nosso de de idioma? Vou de ideia, tem vai. que ser deblaterado de uma forma correta. Isso não é demérito em lugar nenhum, meus senhores. Não nem não nem é. Temos palavras energéticas e que nós vamos combater desta forma excessiva. Se Esse nós somos é genial, dados né? oportunidade de estudar, isto tem que ser levado a cabo! Isto tem que ser implementado! Não, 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 meu senhor, implementado! O senhor está equivocado! Esse era genial, cara! <laughs> A gente chegou a entrevistar o Ené. Esse era um cara é, genial. Né? Não, esse é genial. genial. Mas, ele, mas, ele realmente falava: Porra, se eu fui é. dado a oportunidade de estudar, eu, eu tenho que aproveitar. E honrar e fazer valer as oportunidades que você Mas eu queria deixar mas colocado isso disso, do que você fala. Mas aí eu vou em cima porque disso. Porque você é um cara bem educado. E é. você, não, mas, te mas, não, mas, mas é, é verdade, isso. É um crime, eu, cara. É verdade. Não é crime, não, cara. Não, não. Eu, eu, assim, no Brasil hoje é. Hum. Se você fala bem, se você se, se você se expressa, se você é um cara que demonstra conhecimento e gosta de falar sobre. Sobretidão, se, é se acha. Você é um cara, é. bosta. No Brasil, você é um bo... Porque o cara gosta de. Mas o cara aí. Gosta... Oh, Mas aí. É era... eu... o tempo todo isso, cara. Mas eu... Aí que entra uma. Aí eu, eu não tenho. Sem. Mas isso tá tão óbvio para mim que se você, meu irmão, entrasse num. sei lá, num. Laboratório de cientistas da Alemanha Oriental, atrás da cortina de ferro, onde ele fazia todos aqueles experimentos com humanos e pensasse no protótipo Playboy, sairia alguém bem parecido comigo, <laughs> provavelmente. Não, não. Eu sei que, em termos de apresentação, porém, quem me conhece a nível pessoal. Mas, mas, eu, eu, é, mas isso um... não, é rápido, não é errado. Não é errado, não. Mas a questão é, e aí que eu entro com um ponto aqui, que é onde entra a nossa. Esse dom que Deus nos Ele é do suíço. Teu... Ele tá no lugar errado. Sim, sim, não, sim. Não... É, ele é um bem, suíço é, é, e carapicuíba. Suíço. Não vai dar certo. <laughs> Mas tá dando o cara certo. vai com aquele tá terno, caralho. Certo. Não vai, meu. Não, é verdade. Não, não, não é bater... um suíço. O cara é um suíço, caralho. Mas aí que tá. Eu fui no podcast dele. Pô, cheguei lá e falei, cara, o cara vai me dar um dinheiro, porque eu tô parecendo um mendigo perto <laughs> dele. É, ele é um né? suíço. Mas aí, eu vou te falar, o dom das imitações, eu não tenho nenhuma ilusão quanto a isso, foi o que me popularizou e foi o sim, que me deu a oportunidade sim. de estar aqui com vocês hoje. Claro, claro. E me deu a exposição que evidente. eu pude. É... Evidente. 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 Mas é o que me disse. Fala, fala Evidente de Dória. É Evidente. <laughs> Ele falou, pô, Dória. Tem o um é, ele tem. Eu nunca consegui é, imitar o Dória. É verdade que o, o Dória, em vez de ele tá ele pensa. Quando você pensa, você assim, mano é é entre é. palavras, você vê que o é, que essa, esse som que ele emite é. entre pensamentos. Eu gosto, eu gosto. <laughs> tá Aprendeu? <eu risos> não sei, nem, sei eu Dória. Você vê que ele ele pensa como um americano falando inglês pensa. Que em vez de ser é é é como o brasileiro é, é é é. Eu não sabia. E é isso, começo de tá trazer. Né? Mas isso com os, é verdade. Que nós estamos aqui hoje reunidos com esses brilhantes comunicadores, a Rogério, destemidos, qual, inovadores, os melhores predicados, pessoas que realmente que estão na linha de frente, desbravando, pioneiros. Aí ele vai te elogiando por cinco minutos Porra, até é, responder. É. O... se puta de uma lustrada na piroca. Puta, né? puta esse é. era foda. Né? Mas é sempre, uma, você, você é uma jornalista arrebatadora com todas as qualidades. <laughs> e ele fica falando <laughs> que... Fala! Compreende. E ele também. Também sofremos. É isso pra ele. Eu entrevistei tipo, ele no meu canal. Eu, eu, assim, eu não tenho muita imagem dele político. Sim. Eu tenho a imagem dele o em do... Campos do Jordão. É. Né? Revista Passe... Caviar. Revi passeio de cachorro. Isso. Tênis corpo. Ele é muito na rádio, é amigo do Tutinho, é, e sempre... é sempre, foi, ele sempre. sempre foi. O Dória sempre foi um amigo nosso lá Nós da Nós sempre fã, gravamos o né? filhos Mas de filhos, ele passeio de cachorro. Entrevistava ele. Shopping dele. Então a minha imagem do Dória é outra, cara. Eu não é. tenho a imagem. Não, mas ele, tá, é, ele foi pra sarjeta política, né? É, foi né? É, fulminado aí. Deu uma queimada tempos. de firme, né? Deu, é, é difícil, né? Porque realmente. O Caralho, que aconteceu... mas ele meteu uma bola ninja fodida, hein? Sim, sumiu do nada. Caralho, ele desapareceu. desapareceu. Bum, ele meteu. Acho que é a melhor é. coisa pro político finalmente. que ele merda. É, eu acho que ele vem a prefeito. Ele... É, finalmente abandonou é, Opa! É, jamais. Eu estou é. focado agora porque finalmente eu não preciso mais forçar a barra, <laughs> sair da minha residência no Jardim Europa, ah. e ir diretamente pro Capão Redondo, ficar, ficar ali perambulando aquelas praças fétidas, <laughs> pisando em cocô de vira-lata. E tomando finalmente, café com leite. Tomando, tomando aquele café com leite pelé, Sim, eu, eu gosto mesmo do maquiato de Veneza. Não meu pingado. Não é. pingado. Aquele pingado que eu faço aquela cara de nojo em toda a eleição. A cada quatro anos eu sou forçado a vir aquele pingado. Agora estou de volta às gôndolas. Realmente estou batendo pernas na Lincoln Road, em vamos, Miami. Vamos bater em um, Saint -Germain de Pré. um papo de Lula com o vamos. vamos? Podemos fazer? Pô, que tal a gente fazer? Eu tinha pensado no negócio aqui que, que eu acho que vai ser legal. Vai. Vamos. Você, eu, eu, eu sei. Bem aí com os seus principais personagens, acho que também você deve saber os meus. É. O Bola manda alguma situação inusitada e é um... a gente improvisa. Puta, meu. Tá bom, de Lula. Lula e é Dória. Dória, Dória se encontram aonde? No passeio de cachorro em Campos de Jordão. Opa! <laughs> é, Lulinha? Como é que tá? Lulinha, o cara chamou outro de Lulinha. Luzinha. Bem que você tá, companheiro. É, me dá a mãozinha aqui, por favor. Muito bom, bem que você tá. É, cadê o outro dedo aqui? Deixa eu me dá um rosto, dar um rosto, pode dar um tapa é, na sua outro, cara, que eu é, adoro. Desculpa. Cadê o outro dedo? É, acabei de fazer um procedimento com toxina botulínica aqui, vai realmente. O que, que é isso? É da, da, da doutora Lizinha Cogos. Ela vai. <laughs> vai ser, vai ser desmanchada aqui. Cuidado. É, por favor, vamos focar aqui no nosso é, parceiro. Vai, vai, é. Eu gostaria de dentro de né? Dizer uma coisa pra você, Dori. Por favor, Luiz. Vamos julgar essa bola no chão? Você tá muito. É, como é que eu posso dizer? Fresco a política não é feita dessa é forma é. é no chão da fábrica da é fábrica olhando do povo é passando. Não, mas cadê o passeio do cachorro? É, é porque primeiro ele só falou se for tudo isso. <laughs> só se for na fábrica do chocolate Lindt, realmente, na fábrica <laughs> da Dolce Gucci <laughs> e Gabbana, caralho, das, eu... ele é muito. Caralho. Na fábrica da Gucci, aí sim, talvez nós podemos falar com aqueles artesãos, arrojados, distendidos. Todos deixa, Lindt, é, Gucci, Gucci Godaiva. porque <laughs> eu é ganho dos meus amigos. Você ganha? Léo. Fabiozinho. É, você conhece todo o pessoal aí das, das, das construtoras, construtora Manda lá para é, pra nós. É, Lulinha, você quer uma maracujina, você está um pouco exaltado no momento. Vem, venha, co venha conhecer meus samonedas aqui premiados. Que isso. Eles são, uh, eles são criados, cultivados certo. dentro da academia de alta performance do Arnold Schwarzenegger, AK9, <laughs> em San Diego, na Califórnia. Aqui. O que, que seria isso? Realmente com a em realmente. Você fala num masia. idioma, você parece é... porra, você parece o Biden falando pra mim. Olha só. <laughs> eu não consigo compreender. Qual é o, <laughs> o, seu, cachorro? Tá o seu cachorro? Deixa eu a janja aqui, ó. A janja. <laughs> Está aqui usando a bunda de ângulo. <laughs> Eu sou a Janja. Meu. F é a manja. Eu. <laughs> a manja está aqui. A manja. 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 Você tá boa, manja? Eu também, você. Boa, manja. <laughs> Puta bosta! <laughs> é, eu ouvi falar que você e Manja estão tendo noites realmente fantásticas. Olha, eu acho que você está um pouco mal informado. Você não, você não estava com a coxa torneada? Ah, com pai, um tô... tesão de 20? Um realmente... Olha, isso é, é para vender voto, né? É, para tá. comprar, quer dizer, para ganhar voto. <risos> <risos> é uma disputa. a gente é. conta que tem 150 milhões de crianças miseráveis <laughs> e eles dá pra onde de nós. É, é a forma ah. que nós temos de fazer a melhor política para esse país. Muito e bom. nada disso vai, <laughs> vai mudar a minha convicção. Olha lá, coloquei um poste na economia. Isso vai ser do caralho. É, eu derrotei o <laughs> Fernando Dantas. eu derrotei o seu poste. É. Aí na hora que o Dora começa a se exaltar, ele é, vem assim. Vai, vai, vai. Eu derrotei que que o seu foi? poste. Foda-se. Você e você, o poste é puta você que ele pariu. Seu é um bandido. Você contumaço. não vale Aqui está a minha carteira de trabalho, desde os 14 anos estou oh, laborando, Luan. Eu tô desde 8. Laborando. Lá do Pau de Arara, lá e Garanhuns. <laughs> eu botei o dedo no cabelo. A minha você... calango. Aonde que você colocou o dedo? No cabelo. E deu o alicadinho. Olha <laughs> <hora> que travou. <laughs> Quando eu vi, eu falei... <laughs> <laughs> é. Mas Não. eu falei: Onde está o coração? É, dona Marisa, que Deus o tem, Deus a tem. Deus ah, o tem. Ai, ai. Daqui a pouco a gente vai mais mais Você jogando. sabe que o Lula tem uns truques. Tem agora é. ele tá mais. Ele tá, é, é, tá fudido a garganta eu, aí. Eu percebi isso, cara. Eu fiz ali no, da noite, botei esse corte no meu. meu é, Instagram. mas o Lula tem uma estratégia assim que eu, eu brinco, que eu tenho o um tutorial de Lula. O teu tá bom, cara. O Lula. Tem, muita Lula tem muita Lula, tem muito Lula ruim, inclusive. É igual o Silvio, tem, é, igual o Silvio é. É que o Lula. Exatamente. O Lula. meu tava ruim, mas eu foquei nessa eleição e melhorei, porque eu tava com isso, tava, me, tava me deixando mal, que as pessoas estavam falando o, o, pô, o teu Lula? Tava Foi a primeira imitação aos 8 anos de idade no foi dia, Lula, É mesmo? no dia da vitória dele, 27 de outubro Ele de 2002. Ele com o Color? Não. não. Ele contra, contra o Serra. Serra. Contra Serra, primeiro. Na eleição do Lula, 2002. A primeira ah, vitória. A primeira vitória. A primeira, vitória. Tá primeira eleição dele eu foi feita. Não tem nenhuma. Que ele ganhou. Que ele ganhou em 2002. Quando que ele ganhou contra o Collor? O 89. Ele perdeu? Ele perdeu pro Collor. Perdeu pro Collor, é. 89. 89. Aí ele perdeu foi pro Collor, antes. perdeu pro Fernando Henrique, perdeu pro Fernando Henrique. Aí ele ganhou. Ganhou do Serra. Ganhou do, Serra. Ganhou do Alckmin. Exatamente. Entendi. E Dilma, Dilma. E aí estamos aqui. Mas o, o Lula. Me, é o seguinte. Vamos lá. Ele fala devagar. Fala. Cada Uma, vez mais. Um, um cado malandro. Cada vez mais. Ele bota um molho de malandragem. Mo, bota. Malandragem. Malandragem. Malandrage. Porque se você. Se você. Prestar te, presta atenção. Presta, presta, um presta. Um molhozinho do Nordeste. Tem que botar um cado. Tem que um cado. Caldinho que nó de Nordeste ali. Quando que você no Entendeu? S ou no. No S você alterna entre o X ou S. Eu não sei isso acontece. Tem que ser sutil, porque a língua preta é o que predomina. Eu acho. Não, não, isso acontece. Diga. Automaticamente, Cooper. É. Desde o tempo da fábrica, que nós estávamos a lei. Dando aquele duro já passando a mão dos companheiros. Não mas passava e eu já vinha e batava. Isso é bom. O Ah! É, ah ele, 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 ele é calmo e ele é, é, ele. é, isso aí. Ele é um ator. Cara. Olha, o dado concreto é, que é ver... ele fala, o dado concreto, ele. Fica Deus, é, a... é. o dado concreto. Ele, muito assim com a mão durante muito o, da, o dado concreto. O Bolsonaro. Ele fala o Bolsonaro, Bolsonaro, Bolsonaro. Ele fala. Bolsonaro. Ele fala. Bolsonaro. Bolsonaro. Ele fala assim: ó. <laughs> o Bolsonaro. É Bolsonaro. Ele fala e assim. <laughs> O Simone Steppe. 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 Steppe é Mais caralho, conhecida né? como o tanque de Teneré. <laughs> Olha só. puta bujão viu? meu. O tanque de Teneré é gigante, velho. Né? Me diga uma coisa. Diga. Então, ele... ele é. fala, ah, Bolsonaro. Que e Bolsonaro. E Bolsonaro, com essa coisa... Ele fez. Ele é muito... ele falava, falava, não? É. Sim. é. Sim, ele, sim. é ele é barraqueirinho. O é barraqueirinho? Barraqueirinho. Barraqueirinho. É que você nunca morou em São Gonçalo não saber <laughs> o que, que é um não, barraqueirinho é... eu sei, pô. Barraqueirinho. Não, mas né? conviver com barraqueiro, você pega... Ele tem uma coisa barraqueira. Uma malandragem. Não, uma né? barraqueira, sabe, é. nego? Sabe o cara o barraqueirinho? Eu vou dizer uma coisa. Tem que enfiar a mão na cara desses filha da... Sabe? Uhum. Ele tem um... O evento sim, do Porto o, evento... o, o evento? Uma maloca, é. O um cortiço. É... Ele tem, tem, uma maloca. Maloca. tem uma maloca. Tem uma maloca. E ele tem esse molho. Tem. É. Tem. é isso. Isso aí, ó. Isso aí, ó. Isso exata. Isso aí, ó. Exatamente. Trazido mais pra baixo. Às vezes sim. Às vezes. Às vezes não. Às vezes não. Por exemplo, ontem eu fui diplomado. <laughs> diplomado. Foi. E foi é um pouco Ele Ele mandou essa certeza hoje. Ô, Janja. Janja? Oi. Eu tô feliz porque eu fui diplomado. Que bom, amor. Manja. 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 E você não sabe quem eu vou chamar pra ser diplomata. Quem? <laughs> diplomata. É. é bem isso mesmo. É, Maravilhoso. Caralho, Mas o Lula é né? meter um, essa, essa maloqueiro, essa. Mas esse tom mais assertivo e mais. Claro, ali embaixo, que você, que você fez agora, acho que é o, ainda é o, o Lula pré-câncer da garganta. Dilma. É, é. Lula Dilma. Aí ele tá mais pré, assim. Pressar o né? petróleo na mão, com os quatro dedos, plataforma uhum. da Petrobras, macacão laranja. Isso. Esse é, o, esse é o, o Lula. Agora ele tava mais assim, quase morrendo. De é. alguns momentos que ele veio. Assim. E vou dizer uma coisa ah, pra você. Quase é quase bigal. Coisa <laughs> muito é, tá com o Lula, Lula fima. Não vai ser uma cerveja, não vai digo, ser duas cerveja, vai ter é. três cervejas aqui pra gente resolver isso. É isso aí. Pra gente resolver. Isso. E vamos dar picanha pro pessoal. Parece que tem a bola de pelo de gato na garganta. Isso aí, exatamente. É, é isso aí. É, a voz dele tá diferente. Agora, agora... Mas aqui ele vem, aqui. Essa, esse comitê do Bolsonaro parecia mais uma reunião da Cucus Clã. Cucus Mas, porra, que é legal sim. poder a gente Maravilhoso. brincar, brincar. É uma caralho. brincadeira, cara. uma Não. brincadeira. A técnica da imitação. E de criança mesmo. Foi o Lula, criança. Foi, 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 foi a foi. primeira. Você sabe que, que, eu, que eu aprendi a imitar como, como, quando criança por causa de política também. Mas você imitou primeiro, foi um político, né? Foi. Quem foi? Foi. Nessa época tinha um programa Agildo, do Agildo. Do Agildo Ribeiro. No, no Agildo. País das Maravilhas. Lembro. Tinha um monte de boneco. Uhum. E ali que eu comecei. Imitando? Pequeno era era, Leonel Brizola. Brizola favor, aquela coisa assim! O povo do Estado, Estado do rio É. Temos a conversação. Aí eu ficava vendo aquilo e via o cara Isso, e começava a fazer. Achava do caralho. Lula, e Chiquimarães. Polícia, Ulisses. Então eu acho que... Detalhe, propósito. É, é, um cara, sim. quando o um programa... Sim. Democracia ou morte. Entendi. E entendi. nós, e O Jânio O Jânio era o... Jânio prendeu meu primo, meu que Meu primo fazendo tá cagada na sumaré, <laughs> o gênio tava passando. Mentira. O comitivo, ele parou, ele pegou, tirou meu primo da moto e levou preso. O Vassourinha? O Vassourinha? Vassourinha. É, Mas você tá o você está fazendo? Vassourinha. É assim, né? Tem, um tem um debate o dele com o Franco Montoro, se não me engano. Não não vi vi Montoro, se você vê esse corte, procure aí depois daqui. É quando bom. vocês sair. Porra, maravilhoso. Dos dois se. Batendo em é? grande estilo. A qualidade do homem público piorou muito com o tempo, né? Hum, Acho que você nunca vê que foi, não. não, peraí, peraí. Te... Em termos, pelo menos, de retórica e qualidade, nível intelectual. Acho que é porque as professoras batiam piorou. mais na escola. Pode Também, é. eu sou da tua <laughs> opinião, piorou. Disciplina e é. hierarquia. Mas não é Disciplina isso? Disciplina e hierarquia. Não é isso As não, escolas nossa. militares do Exército. No nosso Tem, que tempo. <laughs> Tem que ter. Tem não que ter. ter. No nosso tempo, Vamos eu era um, um cara que eu escrevia, a professora vinha com a régua de madeira e tava na cabeça. Tinha que dar um corretivo Pode dizer como era. Mas tinha mas que, eu que eu dar era um corretivo Mas é que o Marinho falou: acho que, acho que piorou muito. Não, piorou. Piorou não. muito. Não, porque hoje não são os professores que mandam, são os pais. Sim. Na escola, quando você ia é pra escola, uma... isso. a tua mãe não tinha voz. Se fizesse merda, você, a sua mãe não, não tinha muita voz. Como assim? A autoridade do professor era maior. Hoje o pai vai lá, o filho ah, faz sim, merda. Sim. O pai vai lá e ainda fode o, o professor. O pai e o pai ajuda a bater. Isso aí. É. E aí eu acho que o ensino se perdeu muito porque ficou o medo do professor de de repente ser um pouco mais rígido. Estou dizendo pra bater, pelo amor de Não, acho que não. Mas ser um cara mais aplicado. Por exemplo. Ai, o professor é muito chato da nota vermelha pra sala. Não, o problema não é o professor. É o problema Cê é o professor. Vocês que são burro, é? Não, tudo bem, tem uns caras doentes, eu... mas o que eu tô falando é: eu acho que o problema do ensino dessa época vem daí é a falta de disciplina. Sei, sabe eu que vou eu... te falar, eu estudei numa escola bilíngue bem rígida no Rio de Janeiro. Porra, baita educação. Tá aí, <laughs> mas estudei, porra. Tá aí, é, porra. Porque... Mas é. E eu, eu sou da tese, tá? Eu me formei no ensino médio em 2012. Eu sou da tese que a minha série foi a última antes do dito império do politicamente correto tomar de assalto tudo. E esse tipo de dinâmica começar a se ver cada e cada vez mais. É o um vitimismo, né? For, por, por acaso eu coincide com o primeiro ano de Instagram e rede social para valer. Eu acho que isso também, essa, essa massificação de, de celular, uhum. essa cultura que gera ansiedade e depressão e essa eterna comparação entre os alunos uhum. já desde cedo, é. foi todo mundo mais vulnerável e mais inseguro ainda. Acho que isso agravou. E aí bota cigarro eletrônico no meio, aí, meu irmão, e cada vez mais eu, é precoce. Meu irmão, veja as novinhas uhum. hoje, cara, elas gifam, elas vão dar GQ. <laughs> <falar. Ei>. Imagina <laughs> a <imagina, risos> bola, os nossos professores. Uhum. Porra, galera, é. tô falando dos anos 80 aí. Cadu, fala aí. Mas tão precoce, cada vez mais precoce. Eu, eu queria pra caralho ter um celular e filmar com os malucos. Falava pra pô, gente também, pô, né? Sim, sim. Ia dar merda. Ia dar a merda. gente não tinha esse recurso. Ah, mas a gente Pode tinha um, Assim, eu, eu pelo menos me lembro de ter um puta respeito pelo professor. Mas também... <laughs> não, e o meu, e, assim. E o professor... Tão preparado pra se fuder ou não? <laughs> é, o meu não era assim, mas e o professor ah. tinha respeito pela gente também. Tinha, tinha, tinha. Então, era uma, era uma coisa que, porra, o professor não era um carrasco de Não, de eram muito foder. exigentes. É uma coisa. Os Ser meus eram muito exigentes. Ser carrasco é outra. Exigente. Sem ah, teve os carrascos. Sempre teve. Não, tudo bem. Mas estou dizendo, a gente tinha um. Puta respeito pelo professor. Igual você foi, igual você tinha pelo teu pai. Sim, porque o professor... Era a mesma coisa, liberdade cara. de poder trabalhar. Não era louco de levantar a voz professor. Então, vai não falar era isso. Louco. Se você chega em casa hoje e fala... Pô, eu fui levantar o professor, me deu bronca. Não, porque senão, Aí a mãe vai lá... Olha, o seu eu professor tá dando da, da, meu tomava, filho que deu uma bronca. Se não tomava uma chupada do professor... Isso. Meu pai ia me buscar já com de cavalo na mão... <risos> então... <risos> pra me rebentar... É isso... Então você tinha um puta cagaço. Hoje velho. o pai pega o arreio pra dar em você e dá no professor, dá, no dá na diretora perfeito. da escola. É, é, bonito, bonito pra caralho. Ah, eu, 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 mas por eu, causa eu... dessa o coisa tá que faltando... você falou, é muito mimimi, cara. É, é. pra tudo. Não é, A porque é eu muito. os seus valores, eu acho, pra certas coisas. Entendi. Nessa parte educacional, eu já cansei de ter reunião e falo assim, mas pode pegar, meu. É, Faz né? andar, não tem comigo, não deu. Eu sou do lado de vocês. Eu sou assim, só, vamos é, Sabe, professor, tem que, correr, tem que é, exigir, resisto, tem que cobrar, tem que. Certo. Meu, tem que estudar, pô, Tem que dar resultado. Mas teus filhos te dão um dor de cabeça nessa frente? Zero. Ainda bem. Graças meu. a Deus. Ainda bem, ainda ah, bem. por né? enquanto, não, né? Mas tem educação, uhum. caralho. Não, a gente dá o ser humano tem também. Tem educação, tem o pai, tem a mãe que vê como é, qual é que é. Tem um. Entendeu? Eu acho que é muito ser humano. A gente também. tava fazendo as imitações aqui. Vamos lá. Mudando um pouco. Ah, Vamos lá. Vamos olhar a pauta aqui. Já viu o quê? Hoje já, já, viu, já, viu, já, viu, já viu, viu o quê? Ajo, fenomenal o que vocês estão fazendo. Fenomenal. <laughs> eu acho que o ator da novela. A saudade desse cara, eu é, adorava esse cara. Pica esse cara. Pica, né? Apresentou Lembra o Oscar, né? Lembra o Você troca é. Carioca Marvel por Marcos é. PC por livro e você cria uma cornucópia de emoções <laughs> fantásticas. Bem louco, É um pouco meio. meio... Tá meio desatualizado um pouco. Mas... Esse filme foi horrível. Foi patético. É meu bêbado. É meu bêbado. É meu bêbado. Isso! Fudeu. Agora você me deu a licença é, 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 ah, a... que eu vou. Eu... <laughs> é é. é, isso. é. é Funda, Puta, que saudades é Vilca, velho. Figura, pra, né? pra mim, um dos maiores atores desse é, país, é, né? Cara, Tem né? uma época que eu fiquei muito, acho que eu por assistir televisão, fiquei muito viciado em imitar ator de novela. A época que eu assistia novela, né? Tony Ramos tem aquela coisa, assim que conversa traz pra dentro, fala bravora também não, não, É que você tinha uns atores mais marcantes. De... Fagundes. Não sei, né? acho que é por causa Pô, de assistir Hoje não tem, cara. Eu fazer aquele, eu imitava, eu, eu descobri que eu imitava aquele. Como é que é o nome dele? Humberto, Humberto Martins. Humberto Martins. O que tem um, um e... negócio aqui no queixo? Exatamente. Que correr na da Fiat. <laughs> Isso. É assim. Felinha, Felinha, vem papai. Papai. E é o seguinte. Papai tá triste hoje com você que você fez merda na escola. Aí, aí o outro capítulo. Filha, parabéns. Você tirou 10. <laughs> Papai tá feliz. Do <laughs> caralho, cara. Ficava, é, cara, televisão, Como é que você né, tem mano? essa sacada? Não é, sei. É, esses são maravilhosa. Quando você, quando pega você Quer o... ver um que eu acho o foda dele? bola. Eu, eu, na boa. Ninguém chega perto. Ciro Gomes. Olha que do caralho. Repare bem, meus estimados amigos, estamos aqui reunidos é aqui legal, hoje mano. nesse concerto aqui desse. Meio de radiofonia televisiva, é aco acoplado igual. pelos meios mais modernos aqui de distribuição comunicativa, <laughs> para a gente conversar aqui e tentar propor um generoso e fraterno debate, botar a mão na cabeça, para a gente Caralho, poder. a gente poder tentar pacificar o diagnóstico aqui e botar a mão na cabeça, porque jacareque da sopa vira bolsa de madame, meu amigo. Espera <laughs> lá, pera lá um pouquinho. É igual, velho. É o meu personagem preferido. É igual, porra. Não, o Ciro Gomes é. É igual, perfeito. É impagável. Mas é o é um negócio. Oi? O Batman, o Batman. Também é bom, pô. É. Né? O filme do. Vocês rolam... vocês conseguem botar fi... filme? Não, Vídeo? não. não que é. É. Toma que Dá uma bana na hora. Dá problema. Cai não. não Cai a então, live. É, quem sabe faz ao vivo. Grande é. garoto, hein, porra. Porra, super é. André Marinho. É. Porra. Graças aí ao nosso querido. É o imitador lá, o, o, o Super é, Pentelho. O Pentelho que imitou Faustão primeiro, todo mundo veio depois, né, meu? O, quem Porra, foi? grande. Pedro Manso. Ir, aqui, grande preto. Pedro, Pedro Manso, Pedro, ele é... Pedro Manso foi Acho o cara é que. Ele imitou Faustão e todo mundo veio e ele segue intocável todo mundo o Pedro Mantos imitando o Val não acho que toda a galera foi mas tem, tem, no tem. primeiro momento sim não. mas ele abriu a guarda é sempre N assim mas né ele, irmão, por que que acontece que... isso André ah, sempre tem alguém que abre a guarda não né? mas é, é muito louco isso sempre tem alguém que abre a guarda pra imitação às vezes é difícil você abrir seu... por exemplo Ciro você não imitou ninguém, ninguém você foi, sempre falou primeiro você vai concordar comigo eu imagino primeiro que você não tem é, não tem uma fórmula ou você tem o um dom não tem a completa me, me ensina. Como é que eu faço para ensinar isso? Impossível, claro. é possível. Talvez é então, aqui, como nós temos esse dispositivo interno, é, ele, essa, a doença. Gente, a gente, essa doença, a gente fala é. a mesma língua e a gente já tem é. os, os macetes, é. as sacadas, a gente se, se, já está sintonizado, eu acho. É. A gente tem esse dispositivo é. aqui. É. Uhum. Mas para qualquer um é difícil, porque ou você realmente, e os mais gratificantes são aqueles que você tira do zero. Quando ou bate em você ali, entra por osmose e você já sai imitando. Isso, você é, é possuído, muito suído. E possuído, você só faz. É isso mesmo. Você lapida um pouquinho só já está lá. Você, ali de, de, na sorte, você já solta. E tem uns que você precisa mais prática. O caso do Ciro. Um que eu aprendi bêbado numa noitada foi o Crivella. Alô, meus amigos! <laughs> Estamos aqui hoje com todos vocês. Uma noitada bêbada? Eu tava bêbado, tava tomando o meu combo de gin, tônica com os meus amigos. Olha. Que por... ele é igual, cara. Porque ele começa a falar assim, agora um abraço! Agora eu vou falar... <laughs> e aí ele. E aí ele... Por Porque os lábios dos inocentes não cabem bem pra você. Olha. Porque ele... ele Caralho, Porra, mano, ele igual, vem. mano. O Augusto Nunes... Ah, verdade. Não, não, não. Porra, verdade. Mas o Augusto é do interior do... Tá Saquaretinga. É, você... Saquaretinga. Tá cara, o... A, so, o, ah, o, os o, carioca. Não, o, o Crivella tem uma sonoridade. Tem cara. a sonoridade. Tem uma. Como uma, uma, é que ele fala? Uma. uma, uma, uma já, oh, você uma já deu sintaxe, a dica pra mim. Uma sintaxe. Uma cadência. Uma cadência bem previsível. Que ele Mas, Alô, é. meus amigos. Alô. o o bispo. Entra o bispo que está Sim. tentando te acalentar com aquela voz. Assim, olha. Ele, ele, ah, olha é igual, <laughs> velho. Vai <laughs> tomar no cu. É igual. a transição. Olha. Alô. Eu já peguei já. Alô. Acho que eu lábios pegando. Não cabem bem nos insensatos, Eduardo. Você vai ser preso, Eduardo. É difícil. Agora fodeu. Porque um beijo. É verdade. E esse é o problema. Que na construção você tá tentando, tá tentando e você fatalmente, muitas vezes cai numa armadilha e cai ali no buraco negro de outra imitação e fica preso lá. É difícil voltar. Então, mas você sabe o que acontece? Isso que rola louco. comigo. Pô. Ó, a convivência claro. muda muito a... a, a convivência a... com o imitado? Exato. Uhum. Foi o meu caso do Bolsonaro comigo, porque o cara conviveu... Diapasão. Porra, o diapasão, perfeito. É diapasão. Porra. Sabe, o... Porra. a gente fazendo o, o paulista... Você com o Silvio Luiz? Ele Vai. saía aí no CD Record falando o Silvio Luiz. Eu era o Silvio Luiz. Porque ele você horrível. interagia com Ô, ele? Tchau, você é, convivia com na ele? narra junto. Narra junto? Ah, sim, perfeito. Eu lembro, eu lembro. Da Record. Só que e eu, da eu, recabava, eu ficava três horas numa transmissão com ele. Eu ia mijar. Ia pro eu estacionamento. Não bora, tô chamando de velho. É, mal... No estacionamento. Não dá, eu, caralho. caralho velho. Pra tirar a zica. Igual hoje, assim, ó. Olá, meus amigos. É, que Manoel Gomes. Quem ah, Manoel tá, Gomes? Caneta, caneta Azul. Ó, do Caneta o cara, Azul. Caneta azul. amigos. Olá, meus amigos. Estamos aqui no <laughs> microfone, e <zi. risos> Oi. relógio? Meu Deus, a relógio. Manoel <laughs> Peguei essa porra hoje, do nada. E comecei com isso e não parei mais. É essa loucura. Elas são loucura. Essa esquisovinia. É. Mas não, voltando, eu também já passei. O negócio, o, negócio do, o, o bordão do Bolsonaro, pra mim. E primeiro, o convívio não, com ele. O Bolsonaro é absurdo. O convívio de um ano e meio, dois que eu tive lá com ele dentro da minha casa, vendo. Você ele é um água, um café, meu irmão? Um... Meu irmãozinho. Um cafezinho, meu. irmãozinho, meu irmãozinho. Quer o um cafezinho? Uma Você... água, meu irmãozinho. O café o aí, café. por favor, Cafés. Viva aqui. Vou pedir aqui pro, pro Hélio Negão. <laughs> Eu vou pedir pra manja provar antes. Tá pra Você que está manjando meu saco, um dos meus um dos meus aí, há séculos aí, pode é tomar o café. O cara café. é igual. Igual. Para a sobrancelha. Pode tomar o café sem problema nenhum. Eu vou sem problema o não. nenhum. Cara, igual. Vai tomar no cu. Eu não sei como eu, eu fazia no pânico. as pessoas pânico, falam que fazia. eu naturalmente não. falo igual a ele. Eu então, não consigo ver isso. Eu fazia no pânico. Sim. Mas, Mas é o que você falou, é a coisa Mas o que você faz é. é, é... Perfeito? Eu não sei. Mas o meu gente, era cara. uma zoeira, era uma coisa ali, assim, mas zoeira, uma zoeira. Uma, uma, uma debocha. Sim, sim. Uma zoeira, uma avacalhação Agora, o teu é, tecnicamente falando, perfeito, né? É, mas porque ele falou, acho que a convivência. Eu acho que a convivência é o... ajudou muito, cara. Ele pegou muito. Mas foi assim o... comigo com o Marcelo Rezende. Uhum. Que é maravilhoso. Então, mas bola vai, vai lembrar. É só, aquela, bola vai lembrar. Não, eu fiz. Se você pega corta coisa. Corta a 18. Então, mas, ó, é. se você Aí pega... a minha imitação dele vai ter sempre a partir da sua. Esse é outro tipo de imitação. Uhum. Que sempre vai ficar quem? Sempre vai ser comparado ao original que teve a sacada original. E, pô, Marcelo Rezende, todo mundo. É bom pra caralho. Então, então, mas corta a, a parte 18. É bom. Mas olha que ruim. Mas eu é... fazia um ruim. Mas é tudo. Se você pegar Assina no YouTube. Tudo. Se você pegar um no YouTube das antigas, que eu fiz o um negócio da Preta Gil com a Sabrina, lembra? Ah, sim. Sabe como é que eu imitava o Marcelo Rezende? Assim, Júpiter? Podia... E você vai ver a... Era assim. Isso. A Sabrina está na praia. Era um negócio ruim. Aí sabe quando eu descobri o certo? Eu fui imitar o. É... Acho que foi o melhor, melhor do mundo. Uhum. Eu sou o melhor melhor hum. do hum. mundo. falei, caralho, Isso, é o é. Rezende. É o Rezende. Sem querer, eu descobri. E aí eu encontrei o Rezende na, na Rede TV, lembra? Que a gente contava tira? direto. Ah. Lá. E aí, meu irmão... Aí, e aí, como é que você é, tá? Tudo é. bem? <laughs> Muda tudo. E o Marcelo é também... Abre um mundo de... E vou te falar uma coisa. É. Não. E vou É te bom que fala. Fa essa falhada no final. É. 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 Irmão. Irmão. Bola você é testemunho. Os caras foram assim, lá. E deram um metralhado em tu. Mas foi um sururu, meu irmão, <laughs> é assim, mesmo. Sururu é muito bom. É. E Você foi gente, um... bi, E se encontrava levar, ele na RTV, ele falava que de... ele gostava muito de moto. Ele vinha conversar comigo tal. Tá. e tal. E ele falava assim mesmo, é. né? Igualzinho. E vou te falar mais. A Sete Galo é, é uma moto é. que vou... Esse é um assim. de dar uma volta, ele é. fala... E falava. a respiração, né? E a Sete é. Galo é uma moto de quando eu mesmo. acelero, <laughs> ele falando ele igual falou, na TV, oh, perci, ah, perci, perci. me conta uma coisa, meu filho, não dá, põe exclusivo, meu amor, vai dar trabalho. trabalho. Mas é convivência, Sim. é o diapasão, né, você... A minha convivência, então, é. com o Ciro, que muita gente, de fato, eu, porra, te agradeço a menção, mas de fato realmente é o personagem que eu prefiro fazer... Cara, o que eu vi... e Parece que você começa a conviver com ele. Eu já tive com ele pessoalmente, me tornei uhum. até amigo pessoal dele. Ele, ele me chamou no programa dele, no Ciro Games, que para mim porra, foi maravilhoso. Ciro foi, Games? Foi, Ciro Games, que é Boque, o podcast dele. Luxo. Foi um dos melhores momentos do ano passado. Porra, porque eu já não... Eu já não estou no campo político ideológico previsível alinhado a ele em tese. Mas, ao mesmo tempo, eu comecei a ficar bem quisto dentro das hostes ciristas no momento onde eu fiz essa imitação, que você sabe, realmente é uma homenagem. Você tem que ter algum vínculo mínimo com o personagem, alguma empatia mínima com o personagem para se colocar no lugar dele e tentar sacar qual é a dele. Mínima, mínima, mínima. Apesar de eu, eu, eu não votei no Ciro, por exemplo, mas eu gosto muito dele. No caso dele, assistindo todas as sabatinas, cê era meio que. Você votou em quem foi pra saber. Eu anulei o voto broxa do caralho. Anulei, anulei. Mas foi o um voto brocha. Você votou aí, lá no, no tranque. <laughs> Seguei, segue Não, mas de fato era meio que unir útil agradável, porque era quase que instrutivo, pedagógico. Você aprendia vendo o cara. Sobre conceito de visão de Estado, de política, nem que fosse para questionar depois. Uhum. Mas, no caso dele, o agradável era que também eu via esse personagem que era o cara erudito de Harvard. Primeiro, vou tentar te ensinar. O tutorial mete, do Ciro. Mete o mais grave nesse Ciro aí. Mete mais. Circulando! Circulando! não, não é bravo. Mas ah, gravo no teu calmo. Olha, repare bem, porque a situação olha, você é. tem que pegar, c -c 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 -c, pega aqui, hum. vê se você consegue pegar. Não aqui. sei fazer o ciro, não vai conseguir. Não consigo. Não dá, não batenta, sei te explicar. Batenta. É a tua genialidade. É uma, pô. É uma coisa meio molenga. Uma boca meio mole, mas ao mesmo tempo traz aquele. Não, eu, traz. Eu, eu acho que eu pego o Crivella, mas esse alô, aí não. Minha... Alô, uh, não, o Ciro tá... é igual ó. Você fez a voz do palhaço. Não, é <laughs> o, eu... É a voz do, negócio... do, do gigante Qual Léo, hora? pô. É verdade. É verdade. <laughs> Esse Morgado fazia muito bem o gigante. Morgado não. também manda porra. Bem. O Morgado é pica, Morgado é genial. Vamos Mano. trazer o um Morgado qualquer dia desse aqui. O Morgadão é top pra caralho. Agora. Agora, o, o, um, um exemplo, já que vamos falar do contraparte obrigado, do Garivela. Muito obrigado, André. A questão foi o Eduardo Paz, por exemplo. Vazou uns áudios do Adne, que fez uma. que foi o precursor, foi o primeiro. Ele Eu inaugurou. Não sabia, não sabia, Eu lembro, lá no Rio Adnet. viralizou total um áudio imitando Eduardo Paz. Só que eu fui pegando e falei, porra, tá do caralho. Ele que já É amigo achou... dele, que amigo dele. É amigo dele. Opa! por lógico, porra. Estamos lá, lá na quadra da portela, porra. Não, quadra, não, é convívio, eu acho que pô, tem uma sabe convivência. Que, você sabe, tem um convívio. Como é que é o ar você sabe que ele fala assim contigo, né, porra? Ele come, ele fala. Eu sou, eu sou o melhor prefeito da cidade do Rio de Janeiro. <laughs> melhor prefeito da cidade do Rio de Janeiro, né, porra? Todos os prefeitos ficam olhando pra mim com inveja, né, porra? <laughs> chego, lá nas, chego lá nas convenções, porra. Os caras ficam lá traz a cigarrilha aí, Pedro Paulo. Traz a cigarrilha. É. Cigarril. <laughs> Eu sou o melhor prefeito da história do Rio. Não, não é do Rio. É do, é do Rio. Rio. Do Rio. Não, que você sabe que... Pô, que você sabe que... é coisa assim. Não, que você sabe que, pô, situação difícil pra cacete. Pô, o querendo é comer meu cu lá em Maricá. Situação complicada, pô. pô tá em situação, situação complicada, né, pô? Caralho, cê, igual. Você vai, vai me engolir, vai. Caralho, você imita muito igual o Paz, mano. Mas foi a partir do Adine justiça seja feita. Do Cara. áudio que saiu dele, Caralho. Mas acho que eu fiz, eu lapidei e evoluí Caralho. É também uma forma da imitação. Uh -huh, Queria mandar um abraço né? aqui pro Adnê. Porque ele tá fazendo um trabalho, velho. Olha, Não, eu, sempre falei, eu nunca falei bem de alguém. Que, falando, que Alguém falando bem do. Imitando bem o Galvão Bueno. Não, dele é foda. Mas vai tomar é foda. no cu, velho. Eu vou falar Não, peraí, é peraí. Pera, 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 é, é que foda. o Galvão parece a galinha dos ovos não, de ouro. Não, mas não é. Ninguém mano, nunca não. conseguiu chegar ao Olimpo de ser É um... o seu. Perfeito. Ele chegou. Não, eu não. Ele chegou. Não, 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 não. Não, vou botar o áudio é. aqui. O melhor é, ainda, ainda é o Zico Lamur. O Zico Lamur chegou. o Zico é muito Mas O mais próximo é o Adnê. Não, o Adnê, ele pegou. Ele passou o Zico. Ele é o diapasão. Ele conviveu. Ele veio jantado. Bicho, olha. É, tu é amado, Buenos Cala a boca, Eu ri. Pra caralho. Olha é, isso aqui. Tá Olha muito a voz. Bom. Olha a voz. Eu hoje eu tô pistola. Ih, <laughs> não tá bem. Hoje eu tô chateado. Hoje hoje. Eu... <risos> <risos> no seu olhar tô vendo que as coisas não vão tão bem. Mas não vão Que Me beleza! <risos> Melhorou <risos> pra caralho. Meu irmão, Melhorou. Melhorou. vai Melhorou. tomar no. Não, não, isso aqui Melhorou. é maravilhoso. O Melhorou. jeito, eu não sei. Ah. Porque a imitação é também. É o diapasão. Ah. Não, o diapa... Não, aí tem o raciocínio. Sabe, é legal o dos, do... é, é, é. Um é, é. Ah, é, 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 cara pensa no negócio, muito louco. É, genial. Cara, isso aqui mas tá Mas Você um... concorda? Foi legal que você mencionou isso, porque realmente o Galvão, você, todo mundo quis, porque pô, personagem, é aqui... uma personagem com uma personalidade exuberante, ele, pô, o cara que tá pirando nessa porra, mas aí há 200 anos, né? há 200 anos e tá talvez no auge agora, cara. No auge, pô. todo patrocínio, todo comercial nos intervalos é dos jogos, é ele é impressionante. E é, até, é, até TikTok. Cara, eu juro por Deus, o que o que a Adinia tá fazendo nessa porra? É, era impressionante. Trazer o Adinia aqui ano que vem. Eu já falei é, com ele, ele vi. Cara, não, não, essa e essa porra, porra de Galvão Eu quero muito que um dia conversar Vai com ele tomar também. no cu, velho, eu, eu tô gostando Para tá um bom, caralho tá bom. Melhorou muito, mas Hã? eu ainda acho que o Galvão Vai chegar aquele nível de indiscernível, in, a, a perfeição não, não chegou. Isso aqui está próximo. Mim. Não, não. Que não é isso, cara. isso aqui é um absurdo. Não quero ser o, o chato. Mas não, mas não, não. Eu mas sei. Mas acho que. Mas é questão de ser técnica. Ele pegou os carnes, eu não sei te explicar Sabe? Coisa. Ele já é. tá. Ele a tá. tá... É coisa. Igual o Marcelo, quando eu, na zona de conforto ali de trocar uma ideia. Por exemplo, eu vou falar de qualquer coisa. ou você viu o pinico da dona Fernanda. Mas bola. Sabe? Hum. Por conviver, você vai fazendo isso fluído. Sim, sim. Ele tá fluido, entendeu? É que ele fa... é, Aí fica engraçado convivem... pra caralho. Pô, você conviver com a pessoa, você tá ali com o com caralho. Com cap... O cara teve o um clique. É. Do tipo. É. Que é, é. Enlouqueceu. Não o bordão da televisão, Não, ele, é o... ele usa. O Leão e Campo, faça a sua festa, que é esse dos anos 90. Não, olha aqui, você. Faz o Ciro. É porque nós estamos aqui hoje reunidos para um generoso e é fraterno debate. Tá conversando, tá é igual, tá, você encontra ali de raciocínio, está esse é aqui contigo aí. perfeito contigo aí, é perfeito. Está contigo aí é perfeito. Está <laughs> sem problema nenhum. Só ligar <laughs> pro Carlos. A <laughs> gente se acerta depois. É perfeito. Não é perfeito. tem problema. Canalhas! Mil é, é vezes perfeito. canalhas! Porra, esses caras estão querendo a hemorroida aí. <laughs> Pô, tá aqui, Fan. Eu... É perfeito. Esse é o Bolsonaro coloquial que já conversa com você desse é, jeito. É, mas é o que assim. você falou, você ou ou pega de cara, Acho que esses dois. Ou você vai aprimorando lapidando. a coisa, é, exatamente. Posso fazer um tá aqui? Quando tá internalizado, porque... tipo, é. essa do Galvão, quando eu falo que é foda, porque. Ele não tá fazendo as, as, as frases. Ele já tá raciocinando, Ele tá conversando isso. Com como o cara. Você é já isso. começa a visualizar o maluco. É isso. Aí você ri pra caralho. Exatamente. Quando Exatamente. encaixa, né? Bem é. colocado. Tipo. Sabe, quando você tem um personagem no domínio... Internalizou total. É, não é o cara do ar, é o cara fora do ar. já tá batendo um papo, é. Aí fudeu. Aí fudeu. Você pegou esse diapasão, aí fudeu. Aí, igual você falou... Eu fui o crime hemorróido. Fudeu, você já flui. Isso, concordo mil por cento. Agora, uma questão que no livro eu tentei explorar, tendo esse dom aí que... Que foi o que me deu destaque as oportunidades profissionais que eu tive, é o porquê desse fascínio Há tanto tempo, desde a idade romana, desde Aristóteles, com a mimética aristotélica que as imitações causam nas pessoas, né? Uhum. Aí eu fiz uma reflexão aqui que eu acho fez que você vai gostar. Estudo, por favor, Não, vai, só um, manda. Tre um trechinho aqui. Manda. Um trechinho aqui. um trechinho aqui. Eu cresci assistindo a nomes como Pedro Manso, Marquinhos Baiano, Beto Ora, Marcela Dinet, Frank Caliendo, Tom Cavalcante, Rich Little, Fred Travelina, Dana Carvey e Jim Carrey. Especulo as causas desse fascínio que a imitação exerce nas pessoas. Eu acho que toca em questões básicas como identidade e reconhecimento de si. Em algum ponto da vida, todos nós fizemos a pergunta fundamental. To be or not to be, that is the question. Ser ou não ser, eis a questão. Investimos tanto, mas tanto na construção do nosso ego, que nos assustamos quando ele é imitado por outra pessoa. É como um roubo que não lhe tira nada. Ainda não é crime, mas é terapêutico ao menos para mim. Embora a maioria das pessoas goste de se ver imitada, isso já deixou algumas das minhas vítimas constrangidas. O segredo é que na maioria das vezes os imitadores captam tiques que podem nem ser reais ou que não aparecem com tanta frequência, mas são capazes de retratar tão bem um personagem que o público e até o modelo retratado começa a acreditar que sim. outras palavras, eu reinvento e enfatizo uma determinada característica associada à pessoa, de modo que ela própria se veja naquela distorção. E ela pode gostar ou não do que vê. Por exemplo, um exemplo. Ainda no Pânico, no quadro Os Pintos nos Is, fiz uma caracterização do jornalista Augusto Nunes. Entre grunhidos e expressões, consegui captar o jeitão dele. Nos corredores da rádio, as sempre mais línguas garantiram que ele ficou irritado porque eu usei a palavra narrativa ao imitá-lo. <laughs> eu nunca usei essa palavra, grunhiu. O interessante é que na retórica de Augusto Nunes, a palavra narrativa cai tão bem a ponto que pouca gente nota que ele não usa. E aí eu falo aqui também do Sérgio Moro, do João Dória, do Collor, do Ciro explicando um pouco de cada um. E eu digo aqui, né? O truque é esse, carioca, meu caro Marvel Lúcio. Abusar do uso. O imitador abusa do uso que o imitado faz de certas palavras, frases, expressões, ou do timbre uhum. vocal, ou da expressão facial. A depender de quem seja, essa inflação sonora ou gestual pode ser mais ou menos exagerada, mas como um apelido quando pega, pega. É tomar a parte pelo todo ou todo pela parte, reduzindo um ao outro. Uma puta viagem que eu tive aqui, mas, mas é, capitou bem. Falou, o porquê por do fácil. Você é. sabe como eu falo com isso? Em uma palavra, <laughs> diga. Tudo. <que> você... <laughs> eu falo. Eu falo, cara. Imitação nada mais é que uma charge. É isso aí. É, é isso aí. A gente exagera, aumenta o queixo, é aumenta a orelha. Vamos não, o, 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 é uma o, charge. O morgado me imitando. Eu nunca falei fala fiote na minha vida. É mesmo? É. Aí Ai, pronto. Nunca. Pronto. Ele lançou fala agora fioti. é fala fiote. Exatamente. É mesmo? Isso não nunca falei é. na minha e vida. Cheiro e cheiro de xalala. Fala aí, era aí. Eu, eu. <laughs> eu. eu amava o cheiro de, de cheiro xalala. De xalala. É amava. Matar um cheiro de xalá. Um tá cheiro de xalala. Um tá cheiro de xalala. Uh, mas o Falafel, claro, eu nunca isso. falei na vida. Cara, o é um genial, Isso lançou... aí é a charge. É a charge. É, é o que, que você acontece? Reduzir. É uma arte, certo? Não tem um pintor. Você sim, gosta de ver o pintor. O, pintor <laughs> o cara que faz o autorretrato. Uhum. Você paga um pau. Uhum. Pra caralho. O imitador, aqui, a voz é a mesma é coisa o mesmo É a mesma pintor. coisa. Escultor, o que a gente dá é uma coisa. tinta maior pra, pra fazer humor. Isso. É a charge. É Lembra que o queixo do Schumacher... Do mas é o que eu faço. Pega você os que, pontos e aumenta. Você tem que pagar a pau pra quem faz bem, porque o que tem de bosta também é impressionante. Como né? assim? Imitador de bosta. Não, tem você acha muito que cara bom? Não, tem pra mas caralho, mas tem é muita bosta também. também. Tem que alguns... O cara acha que é imitador e não é. Isso que é o problema. E, e personagem que fica pelo caminho, que você tenta ver tenta, tenta ah, que, que pra o outro caralho, descobre né? antes. E aí o outro descobre antes, fica com os louros e, os, e o crédito. E você fica frustrado que não conseguiu. Ah, mas, não, mas eu não fico, é né? engraçado, eu não fico nunca frustrado. Né? Não, mas frustrado eu digo. Eu acho só assim, pra, eu vou jogar real, Marinho, não vai às ficar vezes mal, é a perfeição é legal. Sim. É muito legal. Mas, mas eu o acho. O escrachado é o que pega, né? Não, o é escrachado. É uh. a... é, não é, eu, falo, eu brinco, eu falo isso para todas as entrevistas. Eu, eu acho que a imitação, ela é uma arte e tal, mas ela não é o fundamental. Tá. Ela é, você quer trocar o, o ideal é trocar, o certo é trocar o pneu do carro porque o pneu furou. Uhum. A imitação dentro desse processo ela é a chave da roda. Sem ela você não troca o pneu. Uhum. Mas também é só a chave. O, o certo é, é, é trocar o pneu. A imitação é apenas Puta a chave. Caralho, meu. Como assim? <laughs> Bateu agora? Eu... Não, é um instrumento. É não, eu tô dizendo, <laughs> bola, eu preciso levar uma mensagem. Eu captei. Não, Aí você eu não captei. Vai entender. É a chave a da captei. roda que você a roda, Você não usa a chave. Mas se você não tiver a chave e a roda. entendeu furou. Presta atenção. Se você é. não tiver a roda, a chave é. não funciona Kleber mais. Machado. Não. Caralho, Kleber Machado, hein? Caralho, Momento Kleber Machado. o, remédio. Não, e agora, né? o seguinte, é. Você vai entender. Vai. Ele é apenas um instrumento. Você precisa levar a mensagem sim, maior. Sim. Por exemplo, o hum. Bolsonaro, meu Bolsonaro, ele não é brilhante como o seu. O seu é brilhante. Só que o meu. Então ela, é mais caricato. Não é caricato, porque eu tinha uma, um pneu para trocar. Que foi o quê? Eu peguei o politicamente correto na época, as piadas que a gente não poderia usar. Uhum, uhum. Que eu tinha. Ah, isso aqui, essa piada não, não pode, essa piada não, é essa não piada pode, não. Pode. Eu peguei um cara que aqueles caras odiavam, coloquei na frente, imitei, usei a, a chave de roda para imitá-lo da figura. Mas na verdade a minha mensagem era lutar contra o politicamente correto. E Aí, assim lutou. O problema é o pneu furado. Hum. A imitação é a chave. Sem a chave de roda não troca o pneu. Mas eu queria trocar o pneu. Entendeu entendi, agora? Entendi. Ou tá maluco. E sem um macaco também você não troca o pneu. Não, sei, Lógico, mas a chave de roda é. Não, não, faz sentido. Bom, não total. sei se você entendeu o que eu fiz. Tem um monte de cara que imita, mas vai pra lugar nenhum, ele só gira e você troca o pneu. Sim. É isso. Entendi. Não sai pra nada. Imita, imito, mas qual é a mensagem? O que, que você quer com isso? Eu uhum, acho que é. Como uhum. você vai embalar isso? Não adianta você ter uma imitação se você não for matar. Você precisa formatar o dentro, criar um meio, início e fim, pra, um propósito para aquilo. É isso que eu acho. Sim, <laughs> para algumas que mais. Não, é uma questão filosófica. Artística. Ninguém entendeu. Não, não, não. não, não, não eu, eu, vou eu tô tentando arredondar a a bola aqui. A imitação é a chave de roda. Espera ah, lá um pouquinho. Sem o pneu, não existiria a chave de roda. E se é calota, a chave de roda não entra. Então a imitação é a calota da chave de roda. Ai, entendeu? É isso que ele quis dizer. É por aí mesmo. Não, eu acho Boa. que você imitar é legal, não. mas eu acho que você tem que ir além. É isso. Ok, mas nem toda imitação muito, merece muito essa. Muito mais fácil. Uh, do que a chave. Não, para fazer falta. uma imitação chave marcante de... você tem que realmente talvez achar esse. Ah, Acha, a chave é. A chave. A chave. Para fazer uma que que tenha, pô, que você seja reconhecido, Cauda Longa, Josuado, Lulu Santos. Suado. por exemplo. A gente tá falando do Adnet, que ele tá fazendo lá na... Isso oh, tá, tá fazendo... é tá maravilhoso. Tá, tá muito bom. Por tá. quê? Porque o melhor momento do mundo é agora. Sim. Então Sim. há uma necessidade muito grande de ter aquele personagem. Sem perfeito. É isso que eu quero dizer. Perfeito. É saber estar no lugar certo, na hora certa, na oportunidade certa. Com o personagem certo. Isso. Perfeito. Não ficar só imitando 50 personagens e enfiar a ah, beleza. Não um imitador, perfeito. mas... Foi... É, é levar uma história, contar é, é. uma história. Compa, tem gente que fala que imita 60 pessoas, né? A que você vai ver, não tem um bom. <laughs> tem Por exemplo, isso, tem isso, tem Todo isso. mundo ama o tem Boris. Pra caralho. Caralho. Ama, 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 ama. O Boris. a linha. Mas não fui eu que fiz o Boris. Quem fez o Boris ser foda foi o Eduardo Esteves. Ah, é? Ele, se não tivesse aquele cara ali fazendo oh, todas aquelas loucuras, Boa, o, o Boris não teria a menor, a menor chance. Aquela coisa meio gutural de Ele língua, encaixou, um assim. né? Não, é porque aquilo que vi em volta dele era espetacular. Sim. Ele era apenas o um MC. Ponto. Mas aquele aquela loucura de ter os personagens ali do Edu que salvou aquele cara. Ah, sim, o Boi por exemplo, dois Echás. Não, dois Echás é diferente. Não, perdão, perdão. Não, confundi, mas o Boris, confundi. Tinha o. Tinha o tinha, quem o, que era o, o contraparte Boris, dele? Boris! Estou aqui, tomando essa porra. Lembro, lembro. Tinham vários personagens. Vários. Mais ou menos. O Bruxo Suado teve o, o melhor, melhor do mundo. Isso. Uhum. Cara, não era o Jo. O Jo era, mas aquilo cansa. Mas o que tem em volta. Ah, sim. É que salvava o né? É claro. Você tem um que é mudo, o cara que é maravilhoso. O... Parece o. Bigodeira cantor. Eu sou a beira, sou o rapaz. Meu Você mas... nem fala. Então, mas aquilo. E aquilo é maravilhoso. Porque era essa... eu sempre falava da cabeça do Emílio. É. É que maravilhoso. Mas, né? O pessoal já sabia que eu ia entrar. Você nem falava e. Porra... Eu ia falar da cabeça. Então, assim. É... Tem que ter alguma coisa por trás, tá? Tem que, tem. que. Eu não... Acho que os... o pânico me proporcionou alguns momentos onde eu pude imitar. O, o personagem para o próprio, ao vivo. E esses momentos foram também a consagração máxima desse, do, do, do personagem, né? No momento onde eu tive esse ao, ao vivo, eu tive com o Sérgio Moro e com o Marco Aurélio Melo. Isso é muito bom. E aí, com, isso no ao vivo? É o, é o vídeo mais visto do meu canal até hoje, de Moro para Moro. Ah, é uma coisa, né, pô? Você faz muito bem também. <risos> <risos> Como é que foi? O... Tem... Ah, porque hoje nós temos que fazer isso tá? Tem um novo Moro também, né? Ele tem o. o Moro pós-fono. E ele tem o I. Ah, tem o pós-fono. Tem o pós-fono, que ele abaixa a voz, forçadamente. E conversa, tenta segurar, zona pedra. Não tem mais as não tem... tem ainda, mas não é tão flagrante quanto e... era antes. Ele então, Eu... tem então, não. tinha as falhas. As... Mas tem a... tem a onomatopeia ainda do. Ah, porque nós temos que fazer isso. Aí ele, claramente, teve um media training para ser um pouco mais des... mostrar desse... ser decisivo ou ter comando e ser um líder. Começou a fazer uma mãozinha assim. Depois mão assim. Mas, ah, aquela coisa assim. Aquele carisma de pão integral dele, né? É. Mas ele começou e... a ter algumas mudanças. Ele, então. tem um... ele fica assim, ó. Por nós. E... ele não fala corrupção, é corrupção, mas você sabe que tem corrupção. uma corrupção, tem uma parada do, do, do Moro que eu acho que funciona que eu fui perceber, sabe o que Boleta. Uh -huh. Ele é de Maringá. Sim. Tá. Quer soltar por favor? É, ele tem a o no interior, ele tem a o não, a Or. A Or. Or. Ele, ele, ele é de Londrina. É ele Caipirão. É de caipirão. Ele é caipirão não, mas Cina, ele, tem o, caipirão. Um sotaque, ele é brasileiro, caipirão. ele aquele do interior. Então é. ele fala, por favor, or, ele tem or. Não, words, com certeza. Ele tem or. or. Tem que ter e morrer. A diferença é que ele tentou abaixar um pouco a voz e forçar. É ah, uma coisa mais assim. E essa é. foi a mudança que eu vi pós-fono que o partido gastou. Escolhendo o Marajá para pagar também, pra ele. né? Apesar é que também. <laughs> Você sabe por que eu acho <laughs> que ele, ele falha que a voz? voz? Né? Sabe por que eu acho que ele viu? falha eu a eu voz? Acho. Por quê? Eu acho que eu matei a charada. Eu acho. Tiga. Qual? Pensa que um juiz lê cinco horas um texto e cansa a <laughs> voz dele. Fudeu-a por anos? Cara, dois 2442... mil e quatrocentos e quarenta no dois Todo dia o cara fica lendo pra caralho Mas Então os outros têm que falhar também é, aí o outro que eu tive a oportunidade ao que vivo. Já tinha um negócio fraco. Acho que a é que fala. Ah, ela pode fica, ser, ela fica lendo seis horas todo pode dia. Ser, ela ser. ficou indignada a comigo. Vai pro ela ficou indignada comigo, mas a minha avó foi chavecada numa festa pelo Marco Aurélio de Mello do STF, decano. Tem uma coisa <risos> no <risos> final porque isto é uma decisão teratológica. A sodada <laughs> é temporária. Isso nós não vamos admitir. No, e ele fala sempre, é. né? É. Eu estou aqui no pleno do Supremo Tribunal tá feder, é. Federal. eu sou a... É Tribunal Federal. É. Não tem. É. Au e au. É. Não tem. É prazer. Não que quero federal. um. Pau. Dito isto. <laughs> ele assim, ó, Só pode ser. Na época do mensalão, eu fiquei muito louco. Diga. Como é que é? Dito isto. Dentro. Mas é um pouco. Do parecer. Mas é embaixo. 5.400. Mas tenta até aqui Mas coisa mais manhosa. Né, e 27. <laughs> porque que vós, Excelência? Óbvio que eu é fazer. Exagera. uma conversa. Eu sabe o que eu aprendi a imitar lá do, Porque na época do mensalão. Você. Não, até aquele vídeo maravilhoso teu na, na Band imitando os ministros do STF. Então, é eu, fui, eu, eu ficava tanto deixando aquilo é que ligado no julgamento. Hum, ficou tanto aquilo Eu adoro por... fazer o fux. O Fux, é ministro, é o, Fux? o Fux ministrou Eu o casamento vi. dos meus pais quando era juiz estadual. É, é mesmo? Aí, ó. É. E, ele, ele, e ele tem uma, uma frase clássica que ele fala para aquele caso, né? Olha, vocês dois não podem quebrar a escrita porque todos vocês que foram casados no matrimônio ministrado por mim... Jamais deu de um divórcio, Uma voz meio. Caralho, igual. Tailandesa na massagem. Você pegando aqui no meu Haleas Corpus. Caralho, igual, mano. Olha, aquele, aquele sotaque meio de Botafogo, de é. Flamengo, ali meio. Meu. Meu Cosme velho. Exatamente. Ministro Lewandowski. Exatamente. Que é prazer ter você aqui. Igualmente, senhor, por Vossa Excelência. Olha. Por mérito. Você foi na casa de massagem mesmo? Fui, você perdeu. <laughs> um por um dia, porque. Tratamento sueco. Sueco, como é que é isso? Na verdade, Não, uma, é verdade. É, um, hum. é um intercâmbio massoterapêutico maravilhoso. <laughs> Entre Tailândia e Suécia. Isso, as melhores práticas vocês, foram feitas. Vocês ter condições, né, pro Bizec? Eu... <laughs> dentro dos processo? <laughs> Depois do almoço? Quem sabe? Vamos despedir a nossa corpos. <laughs> Então tem o Fux... Também tem o ministro Barroso que fala desta forma com Nossa. você. Porque eles ficam me acusando de ser o boca de veludo, mas isso é puro bilis, puro ódio, com pitadas de psicopatia, enquanto as lagostas já estão servidas, manja. Então vamos... Bota um pouquinho mais de... Não é Vai ficar Mi, igual. ministro Barroso, olha, nós estamos aqui hoje é. conversando em Nova York. Tem é. Noor... É. É. um pouquinho mais. Tem um anasaladinho. E um pouquinho mais. Mas de um. É de um, de um, é um, de um, um, de um Não de um. Sabe? De um. um... <laughs> Ah, hum. E para minonda, Shiva Lagostas agora. É, virou uma bicha. Eu gosto da Carmelúcia. Nós vamos ser presos se continuar na mão desses caras aí. Querem me foder? Eu consigo. Nós começamos o inquérito de 2457. Ai, a Carmen fala assim. Pode ver. Nós começamos o inquérito de 2457. Isso é bom. Nós mesmos somos 2822. Aquilo Supremo tem uma final. Isso é bom. <laughs> Cara, boa, boa, boa e, mesmo. Observando aqui o processo, nós poderemos observar, né? <laughs> Outra mais recente que eu vi foi Roberto Jefferson. Chega, pra mim não dá mais. Xandão! Maridão da dona Vivi. <laughs> carabinas ao amanhecer. Carabinas ao amanhecer. Ele é igual a você, viu? O Roberto, Roberto Jefferson, Jefferson. Como igual a ele. A o... escola dos sinônimos pra caralho ah, usar palavras rebuscadas. Vocês todos ah. vão se defrontar com o capiroto quando Beto, menos esperarem. Defundar. Bota mais. Defundar. É fundar. É. Vocês vão se defrontar. É. Cansamentos do diabo! <laughs> esse partido comunista, mano! Comunado com o Partido Comunista Chinês! <laughs> caralho, igual, mesmo. né, cara? Carabinas ao amanhã esse Xandão! <laughs> <laughs> entra o diabo dele. Xandão! Chega! é baixo, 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 pro pau! Baixo Deus, demônio! Pátria! E família, família, e família. <laughs> Liberdade. Ele começa a cantar. Irmão. Roberto Jefferson, Muito maneiro, essa fala. cara. Agora o Gabriel Monteiro, ah, é, né? olha, você viu o Gabriel Monteiro, outro que bota vários sinônimos desnecessários ah, na é? fala, né? Insta-salientar que o elemento ali <laughs> está me alvejando com uma ponta 50 que está fora dentro do código penal triangulado. Ele é assim, aquela coisa assim. Chega tem a inventar a palavra. Pô, mesmo. esse programa 10 tá assim. horas hoje aqui. O <laughs> Gabriel Monteiro é assim. Cara, é um e universo é, muito louco, né, Bob? É, de imitação. Cara, é cara, você cara. imita muitas vozes, cara. Ah, pô, mas você é uma pessoa extremamente problemática. Você também. você Não, também. eu não imito tanto, você como para, vocês, não. Você e o Gui Santana. É, é que é um de mente, ele vai mais pra de política. Santana, eu fiz você um. Você vai pra outras. Não, eu, eu não tenho no... muita noção. Hoje eu, do nada, eu comecei a imitar mas o candidato. É do negócio, nada, Hoje eu tava na TV, eu falava: você vai resolver um final de um negócio. Aí eu falei, cara, esse Manuel Gomes, toda hora que eu abro a internet, tá todo mundo. ele lá. Não tá ele, a galera brincando levando ele no show. Eu fui por do nada eu falei assim, me dá maquiagem. Foi assim, eu peguei um pouquinho mais e fiz. Olá, meus amigos! É todo mundo! <laughs> Agora, foi maravilhoso! E nasceu, o Dinho foi lá, fez a maquiagem. Sabe o que é isso aí também? Hum. Outro fator no meio Mas, de... assim, a, da a, dificuldade. A, a, gente, essa, a gente tá fazendo um TCC da imitação aqui é, hoje isso, né? dissertação. Isso. Pô, o Gui Santana e o, o vi... Morgado. O Morgado é bom, o Morgado é bom. Agora, pô, foi o nosso, meu, foi meu contraparte lá, o trio isso, que rolou. Eu, Pânico, Alba é. e Morgado. O Alba, vamos trazer o Alba aqui também. O Alba é, é brilhante, o Alba. Foi um dos bons amigos que eu deixei lá. O Alba é muito certo. legal e um excelente profissional. Eu adoro Sim. o professor Vila, que ele faz. É, não, não, ali, mas é, é de novo, aí tá o exemplo do cara que é o, o manda-chuva do personagem. Muita, sabe? Ninguém não. pode ousar pegar. Né? Cara, eu fazia o professor Vila Mimosa no Pânico, você sabia? Professor Vila ah, Mimosa. É. Lembra é. disso, bola? Professor Vila Mimosa é. no Pânico, Porra. mas você fazia o próprio Vila? Eu fazia o Vila só falando de prostituta. <risos> <risos> Porra, Aquele uma moreninha, e m Porra, puta <risos> delícia. Começando o Pânico. professor <risos> Vila <risos> Mimosa. Pois é, Miriam. Estamos aqui hoje, aqui, ó. Como que Agora eu esqueci, mas na época. É. Na zona. Porra, estamos aqui, no Grande Morena. <laughs> Olhos azuis. <laughs> Esse cara gostava de puta. <laughs> isso é maravilhoso também. Você pegar o personagem e botar num contexto louco, é diferente. Isso, maravilhoso. mas é, acho que a diversão é essa: tirar Total. o cara do. Vila Mimosa. Genial. O pânico diz deli... muito, né? Que, que era... delícia. <laughs> Porque aqueles <respeito>, durinho. durinhos. A Moreno, na caixa do como é que era mesmo? Que Pô, ele... vou falar Pô. isso pro Oba fazer. A gente cara faz bom, o. Cara bom, cara. Pra Calma fazer bom. o professor Vila Mimosa, né, Bola? É bom. Né? Acho que é bom pra caralho. Que flui. Mas assim, como é que você, Marinho? Diga lá. A gente tá aqui batendo pra porra, tempo pra caralho já. Já bateu a, a não, hora, bateu já nenhuma? Não, bateu porra nenhuma, não, tá de boa. Tá, Deixa rolar, acho que é maneiro rolar. Vocês que mandam. É. Porque assim, você já brincava, fazia... você fazia professor da escola? Com certeza. Mas como é que você descobriu que você conseguia? Você falou, caralho, eu consigo mesmo. Efetivamente. O primeiro foi o Lula. Virou um assim, demônio ó. na sua vida, assim, uma coisa que. Eu tava vendo, esparramado no meu sofá, aos oito anos de idade, ali já por meia-noite, vendo Lula no tri-elétrico, na frente do Edifício Gazeta, na, na Avenida Paulista, 50 mil pessoas ali, só no Lula lá, brilha uma estrela. Do nada, eu. Aquele momento é eureka, cara. Eureka, clica, aquela lâmpada na cabeça. Eu invadi o quarto dos meus pais, ele... Pode ficar tranquilo que eu não interrompi não nada. Eu <laughs> Não interrompi né? nada. Mas aí eu só saí imitando e aí foi aquele momento. Cara, que porra é essa? Mas você já imitava Clicou. professor na escola? Não, isso foi o início, né? Foi o início, foi o Lula. Foi o Lula, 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 meu. Lula. Aí que eu via merda. muito isso, o Silvio. Eu via o show do milhão muito com a minha avó, com a falecida bom, avó. Né? E era maravilhoso. Vamos pô. ver o Silvio, vamos fazer uma dupla de Silvio? <laughs> vamos? Adoro. <laughs> ah, o Silvio doença. Não, o Silvio. Fiz 92 anos. É, Dá um é, abraço pro Silvio. 92, um verdade. abraço. <laughs> é, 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 é. Porque você pode realizar o sonho da casa própria, vai você. Você quer realizar o sonho da casa própria? Você vem de que no duro, vai, é, é, no duro? Esse é é bom, meu duro? Mas você vê que o Silvio é mais fininho do que é, o meu. É o meu é mais grave. É, é. É. Foram é, 20 anos de cigarro. Porque eu acho que você tô, não pode perder. Eu todo o Silvio. Talvez eu tenha mais no Silvio de 89, que flertou com a. É. Presidência. É ele verdade. falava assim: o camelô com sorte pode chegar a qualquer lugar. Em qualquer lugar. Não, ele falava, um camelô com sorte pode chegar em qualquer lugar. Você <laughs> mora onde? Eu moro nas perdizes. Você não é a Janja? É sou a manja. Você é a manja? A manja. Olha que coisa, não. Você tem... Como, é que é? Como é que é o analfabeto de. Foi uma piada. Hum, é bom, é bom. Eu tinha esquecido desse. É uma. Mas, é, é uma, é uma, é uma mas você, que eu... você é o. É, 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 o Chico ele, tá ela, sempre a, de. Você é, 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 sabe por que ele faz isso? Tá a Não, você sabe por que ele faz isso? Porque assim, ele minha. te conhece. Aí uh -huh. ele banca o bobo. Porque a audiência dele é uma galera que não tem muita noção. Sim. M um público muito difícil de compreensão. Então assim, <laughs> mas você. Mas é sério. Não, <laughs> não é brincadeira. Eu entendi, é uma, é uma estratégia. Assim, mas você é o. É o, é o... Eu... Ó. É. O cara de casa já presta atenção. Boa. Você é o. Como é que é o nome? Isso. O, é o André? É isso. André. Ah, você. Ah, você é o André Marinho? Aí ele vai. Ah, você é aquele que, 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 que trabalhava na Jovem Pan. Isso. É, vai, olha ele, que filho da puta. Ele vai explicando tudo. É, ele vai colocando você conhecido pro telespectador geral, dele. É, irmão. é gênio. Ah, você é aquele menino que. Ah, eu vou agora quinta-feira lá. Quinta-feira lá no programa tá Patrícia que legal, tocando. Que legal, que legal. Eu nunca fui, mas é um eu quadro carica. que eu vou cantar, vou cantar a alguma a música. Vai, eu vou com cantou? a minha irmã, <laughs> eu vou com a minha irmã que é cantora. Você conhece a irmã dele? A irmã é. dele é artista e eu descobri eu queria, sem querer. É querer, a irmã, cara. A, a Júlia. B. Júlia B, talvez você conheça. Acho que já. É Menina dele. solta. Eu não sabia cantor... que era tua irmã, é, cara. É, canta mesmo. igual a uma maluca, é uma voz loucona, pesada, ela é roqueira, é. Assim, uma voz, não, não, é. uma voz não, você confundiu. Não, Eu a Júlia, é pô. Impossível, impossível. Eu não. vi ela naquela Se festa roqueira. da UBC UCI, sei lá. Não, mas não é roqueira e a voz dela é mais melíflua ali. É uma Você de... acha que ela é doce? Total. Não canta igual. A... Não é, não. A tua irmã ela canta forte, pô. Mais pesadão? Nós não confundiu, não? Será? Júlia B. É, pô. Eu vi ela naquela UBC. É UBC, U. UBC? UBC. aqui é de onde lembra... da... UBC é essa? Brasileira é, é. de música. É ali que eu descobri é. que era tua irmã. Eu não, eu não tô lembrando desse evento específico. Da UBC. Mas, mas... É UBC, UCB. É o negócio de gravadora de compositor. Vamos ver a cara. Que ela é contratada de. Sabe essas uniões de música? Tem a... Que tem direito do ECAD? Teve uma festa em que ela cantou. Pode ser. Aí e você tava achei, lá presente. Não, eu assisti na televisão. Ah, eu, tá. Aí eu falei, caralho, eu achei ela diferente. Achei ela muito diferente. Ela é. Já é. me chamou a atenção. E achei que ela cantava forte o caralho. Deixa eu ver se é a minha. essa aqui? Ou não? Eu acho que eu confundi a turma dela. Ela tal, é a minha. Não, não, deixa eu. Mostra pra eu ver deixa se ela é minha. Deixa, deixa eu. Porra, não, essa que é tua essa irmão? aqui, pô. Ela. Então o carioca confundiu. Então eu confundi. Não, não. <laughs> Roqueira com voz forte. É, Julia, é, não, Júlia. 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 Com G-U-L-I-A. Júlia. Júlia. b b, b De ser em inglês. U. Alguma coisa de o G i u l i, -a. -i, -u -l -i -a. a Festa de uma música. Eu achei é. que ela cantou forte. Eu não sei se ela estava interpretando alguém. Não, aqui, pô. Ela lançou o tá um filme na Netflix agora, que tá bombando, né? pô. Depois do universo. Recomendo a todo mundo ver. É aí. mesmo? Pô, o pessoal tá todo mundo chorando vendo o filme. Depois Foi... do universo. Depois do universo. Pô, baita filme se revelou ser uma Como é que é um atriz castelo... aí também. Aquele negócio de música tá é do Castelo bem. Branco lá. Sabe aquele o presidente do Castelo Branco ali? tá numa. Da estrada? Não, o Castelo Branco é diretor de gravadora. <laughs> <laughs> da estrada. Não, não. Hoje é um negócio de música. Bom, enfim, foda-se isso aí. Porque hoje em dia não é mais gravadora. É. É que você tem que lembrar que tem uns negócios que só você conhece, ah, mano. Coisa de música, né? O CB, uma coisa dessa aí. Meu, pela tua descrição aí do do elemento da, ro da roqueira, do... cara. É não, no... não, não botaria nesse tema. Não, termos, não me confundiu, o é. BC A tua irmã é da UBC, não é? Não é, não. O que, que é o BC? Então, que ela foi fazendo essa porra, caralho. Cara, você tá confundindo. É, eu cê... vou ver, agora eu fiquei na, mas... na noia. Ah eu lá. Confundi, irmã. Ela cantou Eu Te Devoro no prêmio BC, tá vendo? Eu Te Devoro? Tá aqui, ó. Julianinha. é Roqueira. Mas sei lá, ela cantou pesado. Uhum. Pode ser, mas acho que foi uma. É uma, performa... foi um segundo, foi uma performance atípica, oh. talvez, acho. Uma voz grave, não? Não, nada grave zero grave. Porra. <laughs> ela zero. cantou com o Djavan, sabe? É que essa bateu música. o remédio de novo. Acho é. que foi uma performance com o Djavan, sabe? Não, não tem me nada de grave. Não, não sei, ela cantou um uma música dueto do Djavan. Do ou ela foi uma homenagem pro Djado? ela oh, um CDC. <risos> Porra, <risos> tá louco. Roqueiro, é, não, não tem nada pô, a ver. Não, ela canta forte. Sabe por quê? não, ela tem ela, personalidade. Hoje em dia é tudo. Eu vou... se ela não canta assim, tem, é, não, mas não, não. É, não canta roqueiro. termo, mas pra hoje é muito roqueiro. Que isso? Mas não é roqueiro. Rocker... <laughs> Bola, tá? uma pau... Como diria o Lobão. Caralho, mano. Como diria o Lobão. Roqueiro não. Hoje hoje, não, hoje, peraí. hoje a dose veio errada, não veio? Não, brother. <laughs> Como diria o Lobão. Aí, a rapaziada fazendo aí. Onde que isso é roqueiro? Mano? É uma palmolescência. Pxa. Então uma palmolescência gigante na música hoje. Tá. Todo mundo canta. Eu não Porque quero tem que ser bonitinha. É. Você. Mas ela a tua tem per... irmã não canta não, assim. Não, não canta, canta, canta. Tem personalidade. É, mas fora. Tá, mas não é sim. roqueira. Dentro da palmolescência, sim. Ah, entendi. Sim, tá bom. Sim, sim. Quem que canta ela forte? Tem, que a, a, tem, ela Sandy, tem... a Sandy é, porra, Vim. metal na veia. Não, a Sandy é calma, <laughs> calma canta calma. Não, metaleira, porra. Não, a Sandy é calminha. Ah, metaleira? Não, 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 <laughs> Pelo critério do homem. A tua irmã tem mais ácido do que a Sandy pra cantar, eu acho. Ela é, faz um negócio de É, tem informática É tem mais performática. Tem mais tempero. Aí que eu descobri que ela era tua irmã. Falei, caralho, é, essa p... menina é irmã do Marinho, cara. Mas irmã irmã demais, assim, pô. Que é legal, cara. Fui, fui, eu fui, inclusive, de segurança dela na farofa da GQ, a família gerada, a farofa da tem é Muita que, gente. É isso que eu quero saber, cara. Então em primeira você mão foi parar. Expulsaram o Tiro da Lipa, lipa expulsaram o nego pra cacete. Cara, eu vi. Como que você foi parar na farofa eu da Eu falei com o Tiro Lipa minuto Minutos Segundos antes dele de ferrar. Antes. Tava lá ele com dois anãos na frente, o moção, comendo lá, jantando. Mas como que acontece? Você recebe um convite? Como é que é isso, irmão? Então, cara, é uma coisa Porque que também tá. Tava... É avião fretado, é, foi, caralho. Foi, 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 foi completamente diferente de tudo que eu, que eu já, já vivi. Já viveu. Também eu acho que tem muito, eu já quero de cara aqui deixar claro, uma puta dose de fascínio de quem tá olhando de fora. Fala, Glória, foi o é. Não, porque dão a entender que tu vai no banheiro, já tem uma mulher lá te, tirando zíper, é. o zíper e o dão cara ent... dando a dedada, E dando dão... aquela mamaca, Não, dão a entender é. isso mesmo. É, que tem no um arbusto, você vai sair lá, já tem é, um é. boquete lá. Mas não, é. não, é, não é também é assim, também não. Até porque eu acho que esse ano, como teve uma captação de comercial absurda, de patrocínio, negócio, ficou um pouco mais engessado por causa da. Enfim, parte, enfim, de toda a estrutura envolvida, né? Discordo. Eu tava falando Eu discordo. Mas tudo foi que na dá certo, não tudo que dá não. certo no Brasil a galera destrói, brother. Eu falo isso aqui todas as vezes. Todas as mas vezes. Eu mas, falo, mas longe de ter sido destruído. Eu só tô falando, que, por o exemplo. O povo, brother, brasileiro é foda, velho. A menina vendeu o... ano passado, não, fez a festa, não vendeu. Mas o negócio. Aí, esse ano todo mundo. Putaria. Não, mano não é não, de venda. É, venda é... é convite. É Desde convite. a primeira. Todo mundo sempre falou que isso era uma putaria desenfreada. Hum, ok, mas dão a entender sim. que é uma suruba não generalizada. porque dá é certo, cara. irmão? Desde a primeira. <laughs> Tudo que dá certo no Brasil é. Por exemplo, você gosta de cigarrinho de pendrive? Todo mundo zoa. Copo Stanley. Ninguém é copo Stanley. Reneguei tudo que dá certo o povo vai lá e destrói. o que? Massifica, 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 Não, porque o povo brasileiro tem que tem que ir por baixo. Não pode Mas ser o pelo Mas dela falou desde a primeira festa é cultural, que, era uma, base. que era uma suruba. Que é que você falou? Fala um para caralho. Foi é a te, festa te, mais te, badalada te, do Brasil. Foi. Na minha opinião. Eu, opa. Mais badalada hoje do Brasil. Não, aí eu não Na sei, opinião de quem? É. Não, não sei da, do, da comunidade aí do, do, é do é que, hype. Então, deixa eu Não, eu não sou do hype. Não, mas você sabe o que é falar para GQ. JK? Sei, porque passa na televisão. Porque é a promotora de festa mais esperada do Brasil, acho que do momento, não. Não, influenciadora, né? Promotora de festa, até hoje Virou uma. Virou uma promotora, é, Influenciadora. Né? Não deixa de ser, mas, é, mas hoje não, é um o principal olharia. produto dela é mas, a farofa. Tá, tá, mas vamos lá, quero saber o é, que acontece na festa. Justiça seja feita. Você então. vai para aeroporto, mas, como é que Então, basicamente, chegou um convite então, na tua casa com era um saco de lixo preto que o porteiro falou André, vai jogar fora aqui? Porque chegou aqui um saco de lixo. Aí eu desceu pra ver aquela porra. Que, eu, porra eu, é o Eugênio, que porra é essa? Eu fui ver, aí tinha um lacre amarelo, farofa da de E uma coisa completamente que não tá na minha órbita, é, né? É. Voltando ao estereótipo que você falou lá na frente, tu, você imaginaria eu numa porra dessa? Eu não. Não. A porra eu imagino. Ah, você? <laughs> eu, é, mas eu não imaginaria. Não, é, é Foge do script em tese. Mas, de novo, eu tenho também, aproveitei bem. Mas o que eu, que eu queria. Ah, ele já mostrou com o seguinte, livro. Eu, não, Kama do, Sutra? Não, não. não do... é tem <laughs> um pedaço Kama... do Kama Sutra. É o Kama Sutra é, na fé. É, capítulo 9 de Kama Sutra. <laughs> não, mas o, o engraçado foi, olha só, que eu tô lá tranquilo, sereno, na minha, no Instagram do nada, eu recebo uma mensagem dela, me manda seu livro. Da própria GK, que uhum. se tornou uma baita amiga aí, tem. Só boas coisas para falar dela. E aí, porra, muito aleatório, né? De que te pedir isso, nem me seguiu na época. E, obviamente, eu fiz uma dedicatória bonita, que nem eu fiz para você, e mandei pro endereço uhum, dela. Uhum. E ficamos conversando de brother normal. É isso que chegou a data. E eu fui, mais como segurança da minha irmã, óbvio que para aproveitar, sem demagogia aqui, não vou lá, fui lá de segurança da minha irmã, não, não, que ninguém é de ferro. Aí irmão, a gente chega lá em Guarulhos, já tinha, porra, Caminho específico, pro Caralho. tratamento VIP, uma fila só. Farofa da Ziquei, senhora. Tipo, aí você já, tipo, já vinha. Uhum. Uma coisa violenta a estrutura que fizeram. Mas aí, meu amigo, a gente embarca no voo com a personalização no, na aeronave, né? Com o logo da farofa da Diquei, da puta parceria com a Latam. Caralho. Eu até doando a moral os caras aqui Não mas, enfim. Boa, Não tem Mas eu merece, porque eu, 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 na frente de cada assento, cada um ganhando 20 mil pontos de milha. Fui pegando um do outro, já botei meus, meus, meus 80 <laughs> mil milha no meu bolso. Pô, fui pegando um dos que outros sem ver. Puta. a loja imagina. Olha meus amigos. <laughs> que é, família milha? Que beleza. Deixa levar, Imagine. Hã? Esse na fofa da Janine. A é maravilhoso Tá aqui pariu. Cadê o que eles de milhas? Olha lá, a gente não sabe o que se é. <laughs> aí eu sei tá avião. Aí eu nunca vi nada igual na dinâmica do avião. Todas as regras básicas de... Foram quebradas. Basicamente, cara. Tipo máscara, ninguém. Com, tipo o pessoal da... <laughs> as aeromoças os só tipo dando... Ai, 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 não faça isso. Mas tipo fazendo vista grossa pra... Porra, tinha mulher rebolando funk na minha cara e tinha também... Pô, era, né, era um amontoado de anão, drag queen, traveco, porra, gay, lésbica, influenciadora... Simpatizante. E simpatizante, Padre testemunha Kielmo. de Jeová. Padre Kelmo. entende Tem de tudo, velho. Tem de tudo, meu irmão. Tem de tudo. E eu tô lá, euzinho é farofa, na minha... É farofa, Farofa é isso. A farofa é isso. Né? É isso farofa. Você Todo mundo. você ser de boa. Eu de boa na minha, na contenção ali, também me ambientando, entendendo aí o que, que ia ser disso. Mas ainda bem que eu realmente tava com a minha irmã nessa missão ali no início. Onde que era? Nem sei onde é. Fortaleza. A, ela voltava, Ela fretou o puto Marina Park Hotel tá, lá, tá. o hotel Não inteiro. Fechou a porra. Deixa não, não gastei um centavo durante Caralho, três dias, meu irmão. irmão. É. Enfim. Bebida liberada, comida. Estrutura, eu nunca vi nada igual. E olha que eu já fui para boas festas na minha vida, mas em termos de estrutura, é incomparável. Regaço. O público realmente não foi para vender, eu acho que. Que eu e os brothers, fiquei eu fechando com vários ex-BBB. Rodrigo Moço, Guimapolitano, Arcrebiano. Ficaram meus brothers lá, pô. Grandes figuras. Eu fiquei eu os com os papos. Não, os papos eram. Os, Você uma falar trincheira o seu lá. Culto, querendo colocar em prática o seu mundo coloquial. Não, não. Com nessa um hora, Pedaços de pedras. Não, nessa não, hora a gente Não vira ia chato, conseguir. Não, não. Cara, mas obviamente aí eu fiquei fechando mais com eles, com a minha irmã, obviamente. E aí tinha um outro espaço lá que assim que terminava os shows. Obviamente, tinham pessoas que se beijavam lá, normalmente, Sim, ali na frente. Como em qualquer festa. É, o cantinho, o mas... famoso cantinho. Mas como eu tava, até anteontem, bem enrolado com a mina do Rio, que a minha ida pra lá foi até... a pá de cal, Foi a pá ah, de cal. Aí acabou. já acabou, tu, lógico. Tô indo né? pro Réveillon Solteiro é. também. Tipo, meio é triste, mas vamos que vamos, a vida segue. É. Também, eu indo pra fora, falando de quem é, queria o quê, né? É, você não queria <laughs> mais nada, é, é. Eu fui pra me Porra, foder, caralho. Mano. Total. Agora... Eu tava um pouco receoso ali no início, porque cara, era em cada arbusto, em cada centímetro ali, tem um cara na espreita com uma, uma câmera pronto pra turbinar para é todas as mesmo? colunas sociais e de fofocas do Brasil. Caraca. Então, velho. você é ultra patrulhado e monitorado. É, é isso é um, não dá para blindar, não né? Dá pra irmão? Blindar. Não agora, dá para blindar agora, tem sempre vários caras ali que mesmo no prime time ali onde tá liberado todo mundo, aquelas fotos, porra, com os caras lambendo a mulher com aquela <laughs> língua de fora, né? E desagradável por um lado, acho que feriria o meu elan um pouco, aparecer desse zento. É, é, Você usou é, aquela mas... famosa tática Passa no 132 anos. <laughs> Meu quarto é tal. É. Passa no 132 Passa no 3301. Foi o jeito, né? Foi o jeito. Não, aí não. Porque depois tinha a famosa dark room onde era literalmente uma caixa preta com, é mesmo? com tudo escuro. Tinha que deixar o celular fora, frestinhas de luz. E aí, meu irmão? O que rolou lá? Quem é, entrasse é, é, lá. Você chegou a entrar lá? Não, porra, minha amiga. Fala a verdade. Não, é o que eu entrei? Não, é lógico que eu entrei. Me deu bem, lá, porra. Você se deu bem no dark Home? É, no meio mas de... Mas sabe quem você pegou, não? Sei, sei, sei. <laughs> sei porque eu saí. Não, mas é foda porque é. realmente o negócio sai. Aí, tipo, você. Do nada você tá beijando a mulher dentro de uma jaula com o anão toquinho pulando em cima de Botou você. E do, do nada, pô. Aí... E aí, do nada você olha o teu celular, já tá o Twitter Caralho. inteiro falando disso. É, na hora. Uma mulher de um milhão de seguidores. Mano, é, é um campo minado aqui. Quem que foi? Caralho, velho. Acho melhor olhar. preservar. Vamos revelar. Vamos, vamos buscar preservar. na internet quem ah, eu foi. Não, não vamos descobrir. Véio. Quem foi? Olha a Katia, mais bobo. Olha, me uma pra caralho, aí ó, uma loucura. Marinho. E aí, Mas como é sei que, que, que isso... acontece o quê? Como é que Não, é? você aí... chega lá? A... Cara, eu ouvi que porra, tava lá pra curtir também ninguém lógico, de ferro lógico, pelo óbvio, amor de Deus. Óbvio. Mas é que é difícil também porque porra, aí as pessoas que, obviamente eu eu ganhei muito. O contorno de formador de opinião que eu ganhei por uma parte. Perfeito. Especialmente pelo meu posicionamento político. Começaram a dizer: por que, que tu tá fazendo aí, meu irmão? Tu tá aí nesse antro petista, sadomasoquista, satanista, essa lascívia pura, esse hedonismo puro. Desculpa aqui essa uhum. palavra procura na Aurélia aí. Mas, cara, aí eu mas acho, eu sinceramente digo para essas pessoas que possam ah, ter uma feito festa, isso, você não corta festa, porra? Porra e foi, acho que porque ganhou uma dimensão tão grande que as pessoas começaram a dar um contorno numa hora ao que de fato foi. Eu, eu te dou um exemplo, acho que a Vita, tem... no final a Dikei Coroa, eu acho que o critério principal se me conheço, se eu estiver errado, acho que é quem qual foi a menina que beijou mais bocas ao longo da duração dos três dias em no ano passado, foi a VTube que tá a mulher Vitube, agora, uhum. do Eliezer e tal. Já é gravidona, né, inclusive. É, tava lá com o filho dela no meio da noite. Só isso, isso né? Coisa rápida. Isso é isso aí, galera. É isso aí, é, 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 RPC. Vamos fazer a vacina. Vamos <laughs> tá <bom>, colaborar. <laughs> vamos, vamos, é isso aí. Vamos, a espermatozóide de esperança. <laughs> Vamos fecundar. Cadê o zigoto? Vamos nessa. <laughs> Cadê o zigoto? Cadê o zigoto? Cara, maravilhoso. Aí, vamos nessa. Agora, aí seguindo. Eu eu aí, por exemplo, acho que não me engano, algo em torno disso ela ganhou esse prêmio da rainha da farofa pro da tb já em torno de 48 bocas. Que beleza. E legal, nesse legal. ano... Pô, que beleza. É o negócio que a Anitta tá... Nesse é é ano, nome? a campeã ganhou Sapinho? por... Sapinho? Mononucleose. Mononucleose é, coisa mononucleose, é isso? Como é que é o nome? mononucleose. Eu não tô emitindo juízo de valor Lógico sobre isso, eu não. só tô dizendo que é o que é. Eu só quero saber e cada o que um faz que cada um faz o teu Be corre lá. Eu fui na uma rolha de tabela eu de... ou não, irmão? Saí de boa. Deus <laughs> deu uma vida para cada um cuidar <laughs> da sua. É, é porra, sair de Ele pô, chop pop e roca de bebê, tem uma biroca de bebê, bebê de tabela. A tia Verde é aquela Jesus, Jesus. Caramba, a melhor espada do Big Brother, Javi Bejamarin. Acontece nas melhores a famílias. Família. Agora Acontece que, porra. O saldo foi aí. positivo, maravilhoso. Conheci a GK, que é uma baita é, isso pessoa. É você conhece um monte de Fechei gente. Fechei com a também. minha irmã, que é sempre bom, que eu amo de paixão ela, mato e morro por ela. Não canso de dizer a isso. Tua irmã, assim, Conheci. Foi convidado ou você podia levar alguém? Não, ela foi convidada. Foi convidada não. Né? Evidente, não. Seria muito mais plausível eu ter sido convidado por ela do que qualquer outra entendi. coisa. Mas eu fui convidado porque a gente se interessou pelo, pelo meu livro, que aparentemente. Legal. Que legal, cara. É, inusitado total, pra mas caralho, acabe, mano, pra legal, caralho, porra, pra legal. Mas acabei lá. Mas é o que você falou? Eu network sensacional, me imaginar, uma mídia absurda. É. Uma mídia absurda e, porra, deu pra curtir, ó. o né? seguidores. Que legal, cara. Ganhei um em torno de 5 mil seguidores, sei lá. <laughs> Dá uma porra dessa mais ou um menos. nojo, novo, <laughs> que tu tem nessa ah, ideia, Pô, cara mostrando as puta bereba. É é tá nojo. Não, não fala isso não. não fala isso. <laughs> cara, tudo que você bota de doença no Google é um negócio puta pô, exponencialmente a, vezes, HPV. Vezes 20. É. É, HPV parece... no pau não, nasce um elefante. Não, cara, tá com uma puta num shitake, meu. Puta cagumelo na piroca. É? Eu Porra, nunca esqueci. Teve um amigo meu Parece que fez o isso. Mário e a Família. é <laughs> Tá nojo. Cara, eu odeio essas porra, mas tem um amigo meu que eu nunca esqueci. Na né? época ele ensino médio na aula de informática, ele chamou o professor lá, o nome dele era Beto, do professor. Aí o Beto foi se aproximando do. Ele falou, ele falou que tava precisando de uma ajuda com alguma coisa específica. Ele foi se aproximando. E aí tinha uma foto no Google, como diria, não recomendado para menores uhum. aqui, mas ele tinha botado acho que foi Blue Waffles. Blue Waffles. Um Waffle Azul. Você já deve imaginar o que, que isso é. E aí eu lembro que o Beto chegou, ele olhou e. Tipo... <laughs> ele foi recuando, meu irmão. Caralho, o professor. E foi, foi suspenso, obviamente, né? Óbvio, cara? Meu amigo né? foi suspenso. Óbvio, porra. Por... Tá que pariu. Fusão, Fusão, você lembra <laughs> disso? Fusão, o apelido dele é Pude, Putuca, Fusão, tamo junto. Mas essa, essa festa. Mas enfim, mas a, a gente, gente tem muito, que. Não, eu, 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 eu e... acho assim que. A... Nicole Bal tava lá. Nicole tava Ô, lá? Opa. Como é que é Nicole falando? <laughs> Nossa, mas ele é lindo, parece até irmão. Nossa, tá lindo. Você tá ficando em qual andar? Pô, tô nos terceiros, Nicole. Pena que eu tô no quarto. Mas o quarto a gente curasse, cara. Beijo, pode vir aqui, foi boa, muito boa, legal. Cara, gente boa noite, ó. Quem mais tava? Quem que você porra, achou? Quem que tava? A gata do pedaço. Aí, porra. Vou... Não, porra, seja é homem, vai. As gatas gatas. Quem que foi gato? Você fala, porra, essa mulher é eu gata. Eu operei e tô operando no direct agora. Porque agora você não, não ia rolar de pegar ali no meio da galera, dar a ah, pra, pra vazar. Sim, você ali você faz só o contatinho. Eu peguei umas anônimas, peguei as mais mulheres do rolê e ali no final uma, uma anônima ali pra dar aquela sapecada no último dia ali. Sapeca, e a, ia, ia. Vira o mas... é? E acho que já tô falando demais até. Mas eu fui... <laughs> e olha que nem estou me embriagando. Quer dizer, vale a pena ir na farofa da GK. Se for convidado. Vale. Mas não, é, não tem venda de ingresso aí? É não, isso? convite. Não, convidado. Convidado. É só convite? Só convidado. É. Hum, você tem que uma ser farra, convidado. Se você querer comprar, que você não vai. Ah, não tem... Não, lugar. é só convidado é mas enfim, eu acho que foi valeu a pena, eu pô, não foi sei bom. como você entra na lista de convidado, mas é só convidado <laughs> ah, mas tem eu um jeito, a galera eu boto você, fácil a galera, Bolito? Ou você já tá mais devagar? Eu tô namorando agora. bola foi confusão que nem eu. sou casado tô de boa, Vou fazer tivesse, 17 anos de casado. Você tava meu. no começo da fimosa eu tava casando, né? <laughs> Ainda era uma cosquinha, uma cosquinha na cueca do pai. Você tava só chaleira. Né? O bico da chaleira. E esse aqui já tava casado. Já tava casado, irmão. Tô, vou fazer 17 anos juntos. É. Aí então, tá bom. bonito, tá bonito. Mas eu represento, lá, represento vocês lá, apesar de boa, também eu já bom, tô. Boa, boa, boa cansado um pouquinho, né? Ah, eu tá acho um que, cheiro porra. Deixa lá, né? Não, não, eu, cheiro como... de não mano, eu tô cansado com 28. Não, né? não, não tô, tô cansado, porra. Como é que é, Mas pô? também ficar nessa nessa solteirice também não é, é uma vida vazia de certa forma. É. Achar a mina legal. É decente. sempre assim, né? Isso também é difícil. Por que, Boa que é família? família? Por que, que e não é? Assim, não adianta, parece quando você menos espera, irmão. E não dá pra forçar todos que eu Exata, for, Tentei forçar pelo caminho, acho que eu não forcei deu certo. Exatamente. Deu certo por um tempo, óbvio que. Seguimos é na tua É bem isso mesmo. Não, é engraçado é porque assim. Mas estamos é, é, bem, tô feliz pra Não, é, é sempre assim, bola, é isso? Você tá sozinho, você quer ter alguém. É, quanto quando tu força a barra você nunca. Alguém, você você quer você tá tá... Sozinho. Se você tá namorado, você quer estar tá, sozinho? Tá, tem que tá... ser o Corinthians do Caleri, jogo reativo. Quanto tu <laughs> propõe, tu se fode, meu. Pelo menos comigo é assim, cara. Não, mas isso é, não, não é. Você, você não já se... namorou sério? Óbvio. Quantas vezes? Duas vezes. Sério, quanto tempo? Sério. 11 meses e meio a primeira e um ano. E... É, <laughs> é. é tempo, per... irmão? É tempo. Porra. A pergunta que não quer calar. Com balão <laughs> ou sem balão? como assim? Dá o um balão, dá o um balão? Ah, né? se você passava... Ah, dava Famoso perdido. perdido. Dá, o perdido né? Já entregou. Já, já dava, então não tem é, mesmo. Essa história não dá pra contar. É é melhor bom. não, né? X -rated, X -rated. Com balão ou sem balão? Melhor não, melhor é, não contar. Por, por não isso vamos que a gente tá tomando água aqui pra hidratar. É. é. Mas, é, mas, mas não não vamos André estragar Marinho. o esquema. Mas a gente sei é. que ele fez um estrago lá na Jovem Pan. opa É, é mesmo? Pô. Passou rodo? Diz que lá na Jovem Pan ele foi o menino malvado lá, hein? Aí sim, hein? Ele foi um menino Fumido. malvado, marinho. E eu tinha que ver aqueles. Nador. Aqueles. É mesmo? Aqueles, aqueles arrasada. Se fosse, né? Aqueles do arrombados bolsonaristas tentando falar. É, chapaté de maricinha. Mas e na hora H. E na hora do retrospecto. E na hora do vamos ver. <laughs> na da performance? Da performance. Dos <laughs> números aí? de Paulo Guedes. Dos números. Você imita o Paulo Guedes? Imito. Como é que é? É uma imitação Guedes? que. A voz não é 100% convincente. Eu nunca vi ninguém imitar o Paulo Guedes. O Paulo Guedes é o seguinte, ele come muitas palavras, ele tem aquele sotaque bem carioca mesmo, só que ele... Só que é um, é um carioca que leva um pouco pro Nordeste. Porque ele nunca consegue falar uma projeção geométrica de... de por exemplo, de 0 a 50, ele fala... Nós tarde de juros, tá de juros. Ele sempre levanta assim, tá de juros. <laughs> Nunca é de 0 para 50, é zero para 10, para 20, para 40, que chega em 50. Uhum. Ele tem que citar o número no meio. É. E, aí, e aí ele fala, em vez de derrubar, ele fala: nós temos que derrubar. Ele vai pulverizar os recursos. É. Nós temos que pulverizar os piratas privados da plutocracia brasileira. É igual, é isso aí. Pum, tá muito, o busso bus é uhum. um. Pum, pum, pum. É, é isso. E ele é. mente, em vez de, ele nunca fala, tipo, precisa derrubar. Ele fala derrubar. É derrubar. É derrubar DJI derrubar. É derrubar. Nós temos, é. nós temos que. Nós, temos nós derrubar mesmo. Nós temos que não. Nós temos que derrubar. É isso aí. Passa a porra da boiada. Tem que se fuder mesmo, acabou, pô. Aquela coisa. Funda público. É Eu... isso aí, ele tem essa. A tarde, tá tarde de juros, tarde, Selic. É um pouco Eduardo Paz nesse sentido. E o Alckmin. Olha, a verdade é que nós queria cumprimentar. Aqui. Só fazer a boquinha de bucetas, assim, ó. Queria cumprimentar. Ah, ah. Não, mas ah. isso aí é o rosto. Aí você tem que forçar muita ah. mandíbula. É. Ele dizia. E aí, Alckmin, beleza? Mandib... Força muita mandíbula. <laughs> é uma boquinha um é o... tchaca, né, Bola? Então ele comemorando é a vitória. Né? Puta boca, boca de chalala do tem. caralho. Mas o Alckmin, quando fala, ele, te, ele sempre tem aquelas, aqueles gestos de político catedrático provinciano do interior, de Pindamonhangaba. Isso. O que hum. é aquele cara que conversa com é você desse é. jeito? Aquele firme para dar ênfase, para conversar com você no cafezinho em Pindamonhangaba. Isso. Supimpa e do Balacubá. É isso aí. Vamos é isso aí. Ele supimpa supimpa do e do, do Balacubá. É. Ele é o tio ba do... Morou? <laughs> é. é que morou no é Rio. Morou no tá Rio. É Rio. É Supimpa. É isso mesmo, Supimpa. Né? Tá jóia, bicho e tem que forçar muito uma coisa que o Adine pegou no tutorial que é muito bom é o precisamos de precisamos de precisamos, é. de, Não, o Adnet é imitando, precisamos de o Adine imitando o, o cara de Minas eu falei ah vai tomar, no cu. Vai tomar no cu o Zema like, Zema foi o perfeito Zema quem é Zema foi Zema nós estamos aqui Gerais. hoje para conversar ideia. com vocês todos. Ah, não, não, é. É, não, é assim, não é esse. Mas é mas isso melhor O Adnei imitando o Zema, eu ri para é. caralho. Falei, Adnet o o Adnei está em grande fase. Adnet, Puta, o, cara, eu ri para caralho. Naquele, naquele tutorial de 18, os destaques para mim foram o Romário dele, a Marina dele e o próprio que você mencionou: o Zema. O Zema. Cara, o Zema, é. eu ri pra caralho. Aqui não tem, mas estava no não. no Instagram dele. Mas, eu, porra, muito foda. Rola de botar aí? Não achei. Não Tutorial achei. Tutorial Candidatos. Oi? Tutorial Candidatos 2018. 2018 não tem Zema? Tem, pô. eleito ele... governador. Não, mas o Zema, ele deu uma, um upgrade pro segundo ah, é? turno. Bom pra caralho, você tá louco. É muito bom, muito deu bom. Deu uma puta de um, uma atualizada, sabe... Tá mais atualizado, tá mais, cara, eu. e por quê? Eu achei muito Nossa, foda. Nós tem que cortar o dinheiro da CEMIG, aquela coisa assim, <laughs> né? Caralho, eu achei muito... Não, eu não sei fazer tão bem, mas essa do Adnet foi muito boa. Não, a do... Agora, vamos dizer que o Adnet também, eu via, eu, eu, via, eu mencionei ele aqui no, no livro, né, nesse momento uhum. das minhas inspirações, ali no, ele tinha, tinha um quadro da MTV, da MTV ele, ele mandava muito bem, né, cara? A ah, é, de é bom pra caralho. Hein? Bom, bom, bom. Tá um figura, velho. Mas o, o livro reforçando aqui, que, porra, tô muito feliz aí com a resposta. Foram sete meses da minha vida aí que eu... dedicado. Assim que eu saí do pânico, eu tava lá numa praia em, Caraíba, cê saiu, cê saiu, saiu em Você saiu, tiraram você. A pressão externa foi sentida, mas não foi admitida. Tá, Vocês acham, sabem que... Tá. O Zema achei, achei o Zema. É igual, cara. Vamos, Vai vamos. tomar no é cu, É muito bom.

Todo esporte, todo de apoio sem gastar. Gastar. Trazendo água de, de casa. Caralho, meu irmão. É muito igual, cara. Esse é o Luiz Carlos Júnior. É. Luiz Carlos Júnior conversa com você dessa forma aqui. É. Rédio. você pode me ouvir. Mano, eu ri pra caralho. Eu amo fazer o Luiz Carlos Júnior. Um você não talentador. conhece o Zema Bola? Não, eu não moro em Minas, cara. <laughs> Mas o <risos> cara <risos> é um político de projeção nacional, processo. pô. né? O que, que ah, ele já foi foi muito bom. Você viu que ele bota uma coisa meio, parece que tem um ovo na, na boca. Né? Ai, meu, Esse ó, foi olha a cara dele, não faço ideia quem. É. Não só o Estado, como o cidades, <laughs> enormes, estado, como cidades <laughs> grandes aqui, como Uberlândia, <laughs> Pouso Alegre. igual, né? É igual. igual, Esse maluco aqui, ó. É o Zema. Você não sabe quem é o Zema, bom. Eu nunca vi mais, é mais gordo. Mano. É mesmo? Nunca. Oh, foi reeleito em Minas, hein? Parabéns Eu pra Minas, meu Não faço ideia. É mesmo? Pra mim parece um juiz Bahia. de futebol. É. Não sei, não sei, porque eu não sabia. O Aécio, nunca vi ninguém imitando não o Aéro. Não sabia que era governador. Ah, essa é bem difícil. Eu o tava... Ninguém vi ninguém. Eu eu não, vi é, não, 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 não vou. Eu, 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 na época quase é rolou, mas não esqueci. Estilo. Esqueci, era muito difícil, muito difícil. A. O Aécio eu nunca vi ninguém imitar, não. O José Serra também, não. Olha. O Zé Serra tinha uma coisa meio. Não, é meio dória. Não, é meio Alckmin com Dória, né? É. Eu, até aquele mesmo, eu não lembro também. Eu, como você, como ela, como a Vânia, como ah, tudo. Isso é maravilhoso. É meio genérico, né? Como você, como isso carioca, é muito... é. como bola. Você acha que isso não foi feito propositalmente? Nem fudendo. Que isso, cara? Ah, assim, eu estava dando não exemplo. Não. É, não, é, foi o início Fernanda, dos memes ali. Como não sei o quê. Mas o cara que escreve. <laughs> é, foi a inocência. Inocência. Ah, ingenuidade, gente. É, ingenuidade, é. O oh, caralho. O cara que escreve é um filho da puta. Nada, não, Nossa. mas o cara não vai escrever pra um é cara petista, dessa, não, não, não. dessa porra, desse cara. Não, mas... o cara não, eu é um discórdia, irmão. Rapaz, rapaz. Redator de humor é, uma, é um... Redator mas não é um era bicho de humor, filho pô. da... Ele era um é, assessor, é de, humor, porra, de caralho, político. Assessor caralho, é redator. O cara Quem? que faz é o redator. O cara não pode foder o cara. uma campanha irmão. presidencial, é, paga com milhões, de caixa dois, o provavelmente. O cara escreveu um negócio ali e falou... Ué, como não, não? Não, não, não? Quantos desenhos o cara tem mensagem subliminar? Quantos desenhos os caras botam putaria? Tudo bem, desenho, é, desenho mas não é um negócio político. É. Porra, é, que é que o cara quer foder mais ainda. Porra, não, tá louco. Não, não, Pô, isso os é. Agarrei. É mas eu vim se. E vídeo. os caras. Não, isso é como Não, sei o quê. Não, eu acho que isso é ingenuidade e acaba assim. É E é, cabacice. É, é, é. Um exemplo, a propaganda política do Alckmin em 2018, ele batendo no Bolsonaro, dizendo que se o Bolsonaro ganhasse, o Brasil ia virar o país do Bang Bang. Em algum momento rola um corte de uma menininha, se não me engano, perambulando ali numa favela, e atrás tem o que o logo do PCC. Que alguém que tivesse realmente um critério para filtrar isso e tentar examinar isso para evitar uma situação dessa, não teria colocado aquele frame em nenhum momento, porque já já acusam o Alckmin de Perfeito. ter feito um acordo com o PCC. Aí na propaganda dele rola de uma, uma imagem tá do PCC, é um mata, puta né? deslize, foi de propósito? duvido. Só se for muito auto-sabotagem, eu, eu tô falando muito... do cara que escreve, eu não tô falando do diretor. Ué, é, o cara, é, eu cara eu não deixa de ser mesmo coisa. O texto, tem um ah, monte de coisa. Tem. como a Fernanda, como, como a Maria. Maria. É, muito bom. é muito bom. Não é, é possível que, que o cara fez isso. O cara fez sacanagem e os caras <laughs> para... E ele bota os homens também. Como o Marcos, como o todo... Doutor. <laughs> como, como o Marvel, como... Porra, ele comeu todo mundo. <laughs> Porra, ele comeu todo mundo. Ele comeu todo mundo. <laughs> é muito bom. Perdeu a eleição agora pra federal? Perdeu. É. Mas o senhor está meio bagunçadinho. Bagunçadinho. Está caidinho. Está, é. né? Tá tá bagunçadinho, bagunçadinho é. né? Política é como as nuvens. Você olha, está de um jeito, você <laughs> olha do outro, está de outro. Mas é impressionante. Tem a frase, tem a frase que eu, por acaso, estava comentando com o meu pai. Como é que é o nome do seu pai? Paulo agora? Marinho. Paulo grande Marinho. Paulo Marinho está nos assistindo. Um aí, com abraço certeza. aí, Paulo Marinho. Boa, Paulão. E... Filho de Roberto Marinho, pra quem não sabe. Isso. A gente, né? Eu sou da parte rica da família. Grima, é. não, não, não é da parte humilde A de... né? família Marinho é foda, é. Não, pelo tá amor de Deus. Só deixar claro aqui que isso aqui não, é a brincadeira de Não mete essa, não. Deixa de ser cagão. <laughs> não é. Só porque a sua família é tretada, <laughs> tu não vai meter tu essa dá, pra cima, não, cima eu, de mim, não. Eu não sou. Já A gente sabe. Quem muito dera alguém. que fosse. É. Jornal extra. cara é Política. Ai, cara. É, meu. morte... Deixa eu ver aqui. Vamos ver se tem superchat pra gente poder. Opa, vamos embora. Vamos ver aqui, ó. Tem Só aqui, uma cara. frase antes aqui. Por favor, vai. É... que. Vai. É... Que. Noite boa, né? Boa, boa, tá galera. Avisada, fala bosta. Noite agradável com a vontade de mijar do caralho. Vai lá, vai lá, lá meu Dá tempo? Vai, que eu vou. Então vai. Eu, eu tô com ardência. Ardência. Enquanto o Bola vai fazer xixi, vamos fazer o quê? Jornalistas. Vamos lá. Jornalistas. Só... Tá, j... Gerson Camarote, da Globo News. E o Boris. E o Boris, tá, tá bom. <laughs> tá você que... Boris é apresentador e você pergunta como é que tá. estão os bastidores da transição em Brasília, né? Ah. Vamos conversar com Gerson Camarote. Gerson, como está a transição do Naime? Olha, Boris, acho importante destacar para os nossos assinantes que você tem ali no Salão Verde em Brasília uma movimentação que está conspirando para uma situação calamitosa para o governo Lula. Logo na largada vai ter que fazer concessões. Realmente o Bolsonaro tá negando as vacinas até agora. Vacinante rabicante, tatânica. Olha. Mas é, me diga uma coisa, Augusto Nunes. Como é que fica 1 de janeiro? 1 de janeiro vai ser o início do fim. A máfia cleptocrata vermelha vai assumir as rédeas do poder. Onde é que isso vai parar? É. São os criminosos VIP da sala executiva. <laughs> Tratam o povo como bobo. É. Como piada. Você acha mesmo? São anjos da guarda barrocos que se acham impreteríveis. <laughs> Isso não acaba bem. Ah. Ai, ai, porra. Valeu, André. Porra. Noite gostosa pra caralho. É muito bom Vou Pra irmão. tomar um. Tomar uma, colete. tomar uma. Não, imagina, vou ficar tomando tomar uma, uma. uma falando isso e ficar bebaça e fica melhor ainda. Quer esse cara Sim. Não, é só porque eu não tava aqui. É porque eu tô com a... Vai, que eu vou... Vai lendo o superchat que eu... Tá bom, vamos lá. Vamos de superchat. Vamos de superchat. Aqui Olha a bola, Dica. De... Beatriz Paiva. Diga lá. Sou super fã de vocês. Podem divulgar minha empresa? Óbvio. Moro em Boston e tenho uma agência de tradução de documentos com certificação e envio com assinatura digital para qualquer lugar do mundo. @legacytranslations. É Legacy L E G A C Y Translations. Legacy Translations, tá bola? Você daria um green card? Eu daria um green card fácil para Eita, pô, agora sim. <laughs> Vou ganhar um green card, papai. Chegou a hora. Beatriz é nós, viu? Obrigado, um beijo aí. Então sigam LegacyTranslations, tá bom? Valeu, Beatriz. Gabriel Campolim. Se você é pequeno ou grande empreendedor e precisa de site para seu negócio ou deseja anunciar na internet, contrate a Campolim Solutions e apareça nas primeiras posições de pesquisas do Google. Um abraço do Gabriel Campolim. Saiba mais acessando o site www.campolinsolutions.com.br ou chame no WhatsApp 11-4172-0082 Está faltando um número aqui? Não tem nove? 11-4172-0082 11-4172-0082 é o Campolin Solutions, tá bom, rapaziada? Valeu. O que, que é isso aí, bola? Campolin Solutions? Campolin Solutions é você que é pequeno ou grande empreendedor e precisa de um site para o seu negócio ou deseja anunciar na internet. Legal, boa. Contrate a Campolin Solutions. Chama é tráfego, é isso? Não, faz, faz, faz. Faz ah, site. Ah, faz site, não é aquele negócio de tráfego, é anunciar no Google? Ah, é, que era tráfego. Vamos lá, agora perguntas. Felipe Maia, vocês são demais, muito obrigado. Quando entram de férias, em dezembro? Marinho, <laughs> manda um abraço para mim imitando o Ciro. Um que é um para Augusto, para ele é o Felipe, imitando o Ciro. Meu estimado Felipe, queria te mandar aqui realmente um abraço muito fraterno <laughs> e generoso para você aqui, transmitindo todo o meu amor passional aqui pela sua pessoa, uma admiração, a deferência que você tem por mim. E espero que você aqui saiba muito bem, porque girafa velha não entorta o pescoço. Um beijo. Um pro Augusto imitando o Lula atual. Lula atual? Lula atual que a gente fez, né? Olha, olha só, Augusto, eu quero te dizer que o dado concreto é que nós precisamos conversar de mano e eu já vou ligar agora. O aquecedor da piscina do Alvorada, pra gente bater as perninhas juntinho lá, tá? E um, um beijo pra você, Augusto. E uma pra Quênia imitando o Bolsonaro. Olha só, presa da Quênia, <laughs> satisfação aqui contigo. Você que foi minha contemporânea da Academia Militar das Agulhas Negras, dizer pra você que com esse teu nome. Você realmente vai ter problema para com o meu governo, tá ok? <laughs> não vamos aceitar esse tipo de gente a, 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 se apessoando aqui do nosso país. Ah, não, mas ele é xenófobo. Xenófobo é o cu da tua mãe, tá ok? <risos> <risos> vamos lá. Henrique Fernandes. Vou contar a história de superação de um rapaz chamado Léo Bronca. Léo Bronca. Que depois de sofrer uma overdose de Viagra, e se acasalar com uma mendiga argentina dentro do seu Fiat Punto, hoje está desconstruído. Eu não sei o que é desconstruído. É pronome neutro. Errado. Mesmo, né? é, linguagem é neutra. Desconstruído. É. Virou vegano e fuma pendrive. Puta que bosta, né? O <laughs> que você me diz, boleto? Eu não digo nada, irmão. <laughs> O cara é melhor ele pegar o pendrive e enfiar no rabo dele, porque, pô, o <laughs> cara virou vegano <laughs> e enfiou uma pendrive depois de comer uma mendiga argentina. Num ponto. <laughs> pô, num ponto, irmão. Caralho. Num ponto deu lésbica que é Uruguai, não vai. Puta, se Léo Bronca. Vai pro inferno, meu. Mateus, menino. Fala, bola e carioca. Melhor podcast de todos. Muito obrigado, irmão. Valeu, irmão. Acompanho é demais, vocês aqui de Sydney, na Austrália. Uau! Chique, irmão. Ó, o cara, 10h30 da manhã. Porra, bola! Manda Porra uma mensagem cena, xingando meu amigo Zé Eduardo. Fala pra ele de beber, senão vai morrer cedo. É isso aí, Zé Eduardo. Seu filho da puta. Para de beber, encher o cu de cana, senão vai vai morrer de cirrose, tá? O fígado Respeita. vai ficar igual é, a. de virou uma jaca. Virou uma jaca o fígado, entendeu? Então Só bebê. transplante na causa, né, bola? É isso aí, não, mas não dele nem isso vai adiantar, irmão. Mateus, menino, um beijo, irmão, obrigado e diretamente da Austrália. Ai, ai. Paulo Marinho, ah. pede pro o carioca aqui é teu pai. Imitar... Meu pai, meu pai. Meu pai. É teu pai pede pro carioca pai. imitar o Jô Soares. Ah, tem que ter. Meu querido Paulinho. <laughs> Muito bom. Um beijo, que saudade, Paulinho. O meu pai levava o filho dele, o Rafa, né? Que era sei, autista, sei. nas cocheiras do jockey. Tô te dando alguns insumos aí. Ah, não sabia. A Paulinho, um beijo muito grande. Gosta dos cavalos. Muito obrigado pela ajuda que você deu. Irmão, que Valeu. noite bacana, né, Paulinho? Obrigado, Que Porra, legal. Porra, que a gente, honra, muito legal, cara! Muito é legal, boleta. E... Que, que gente, honra demais, irmão, demais. A gente se conhece, obrigado, honra, se obrigado, conhece muito pouco. Mas que seja né? o começo de um, de um é laço claro, se fortalecer. Claro, assim, te encontrei no autódromo. admiração máxima. Porra, né? máxima pra caralho. Vamos, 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 acho Marcadinho que, que... Marcadinho, tomar um goró. Você vamos. é uma, um, goró. um dos grandes fenômenos aí... É verdade, da, isso da, é verdade. ...da imitação do Morra. Manda bem demais. Sempre inovando, porque o legal é isso, a rapaziada que vai chegando nova mostrando novos personagens, sim. novas, é. né, como eu aprendi com escova, né, grande tá, tá, escova, saudoso é. escova, sabe com o Tom Cavalcante, João Kleber era um exímio imitador tá na brincando. época, é, o... é mesmo, é, era verdade, o João Kleber era o número um. O João Kleber, ele foi um dos primeiros precursores da imitação no Brasil, é sim. É, é mesmo, é. eu ia morrer é. sem saber. Então de maneiro o João pô. era o João fazia ele tava show aqui. Né? depois que ele mudou de Silvio é, ele, mudou é, no ele tempo, ia, mas nos ia nos programas ele é ele trabalhou no show de rádio né ia nos programas para fazer imitações, é, imitações é. O João Kleber na época era né bola João Kleber era fudido de imitação é, O João quem mais bola eu lembro, ah, adorava um o Escova, cara. O Escova, pra mim, eu amava o Escova. Esse nome é familiar, ele foi da Jovem Pan? Foi, foi. Ele, ele, foi, ele fez, ele fez Faustão, ele foi. foi Escova, fez pânico. Isso, pô, pânico. É. jovem ouvi esse nome? Mas Escova fez pânico com a gente. O, o, eu o gostava daquele ele. Ciro Jatene já viu esse cara? O Ciro bom pra caralho. Vai tomar no cu. Esse cara é fudido, hein? É. Mas você falou um fudido. É Hora Beto Beto é. é, Beto Beto é. maravilhoso. E Marquinhos Baiano, que é um cara que eu via sempre no jogo, tem os clipes dele. Eu nunca mais vi esse cara, é. não sei se ele morreu. É, lembrei, do, lembrei do Ciro tá. Jatene, que ele deu a, o norte para todo mundo. É. Eu já falei uma coisa para você, eu vou falar, que eu não vou contar mais. Então, tava... Esse Marquinhos é. Banda ele... O me tava... Fagundes. <laughs> eu eu vou... falo assim mesmo, né? Ô, Bola, onde você veio aqui semana é passada? Que claro. Onde você veio aqui? É. Tá Foi aparecendo você, Sabe quem pareceu para mim? Quem? Porque eu também faço muita imitação em inglês. E aí essa apareceu, Steve Madden, que é o famoso narrador de NFL, que já morreu, tipo o Silvio Luiz da NFL americano Sei como é Ele. <risos> <risos> é. o Silvio Luiz da NFL. É, é, é parecido com essa é, voz, muito é. igual. Eu queria Ele aprender fala a português. falar inglês, porque, porque eu acho que aqueles ESPN, EA é Sports the Game, Aí muito também legal. tem outro. É ah, isso aqui, ó. Então, porque o facto, e... só pra gente corrigir... E beijo, Paulo, teu pai. Um abraço pra pai, a gente. Vamos aqui, ah, ó. Tempo. Beijo, Paulinho. Paulinho. Grande Paulinho dos Cavanos, maravilhão. O Gabriel Campolim, o WhatsApp dele é 100 ou 9 mesmo, tá? Então é 11 41720082. 0082 www.campolinsolutions.com.br, tá? Campolinsolutions.com.br. Chama o cara no WhatsApp lá Perfeito, 11. Um negócio aí se você deseja anunciar na internet. Anunciar isso. na internet, ó. Ele faz. É isso aí, é isso aí. Faz tráfego. Manda bem demais. Tráfego de internet, contrate aí. Se você quer anunciar a sua empresa, é importantíssimo, importantíssimo esse trabalho. Boa, boa, é. É, hoje é o, o grande. <coughs> diferencial, fator X. Fator. Ó, o cara fala bonito, né? É o fator, o fator X, o X. diferencial. A Minerva. Vamos, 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 <laughs> vamos, encerrar, com homem. vamos encerrar como, hein? Vamos encerrar? Tchau. <laughs> então, tchau. não, eu queria tchau. encerrar com a imitação Ah, a que vocês não, fazem fazem aí, aí, pô. Vamos pensar aqui. Vamos pensar aqui. Timóteo. E eu vou de quem? Eu vou de quem? Eu vou de quem? Eu vou de quem? Ai, Lembra que Eu vou de não Lenda Negly. Então lenda Lenda Espero vocês, Espero com certeza. Espero vocês, com certeza. Essa vacina é veneno. Querida. Como <laughs> é que ela fala? Essa vacina é veneno. O, o Arromba Patriota Conservador 1964 um me garantiu que essa vacina é veneno. Mas <laughs> falta uma coisa. Um pouquinho mais de pigarro. É. Um o cigarro. cigarro. Querido, é. Senhor, é. o seu pai é político. Meu hum, Deus <laughs> Ela é igual ao, aquele cara da... Do Neil Torraca. Detesto, não. adoro. É outra coisa. Não, não. não ela não, é da mesma igual... família. Não, a família vozes. dela é o do. família dela. É, o, é o, a família de imitação, Eu, é do. A família de imitação. Não, é do carnaval. Meu amor. E, o, e, Newton Cru, Milton Cruz. Milton Cruz. A escola está incrível. É é. A cartela de cores. É a mesma. Está É a, a mesma turma. É a mesma turma. É. Neyla Torre. A, a, é. a, a Leda era. Espero vocês. Espero com vocês. Com certeza. Isso. <laughs> <laughs> Tô aqui nos femininos. Bom, vamos trazer a Leda Nagli aqui, ela é tão legal, né? Legal. Vamos lá, mano. A Leda nunca veio aqui. Porra, história pra caramba, jornal hoje começando. Hoje, nós fomos entrevistar. É, tá. jornal hoje, porra, verdade. Porra. Pica das Galáxias, irmão. Mas pra dar tchau. Pra dar tchau, pra dar tchau. Porra, quem que eu é um meto pra dar tchau? Aqui já foi, porra. Xandão pode imitar? Não, não quem é Não, deixa quieto. Não, não, ele é, Não ele, pode, ele, você eu, sabe eu, ou não? Eu tava começando a aprender, ver. mas é meio genérico a voz <laughs> dele, cara. Protegendo ah, a democracia. Pra uma boa. Qual? Não, fazer, como é que é o? Você conseguiu? É uma voz fina, bem paulistona. Não peguei ainda. Tá difícil. Mas, eu, uma, mas eu sei, eu sei uma coisa do chandão. Sem assim de, de uma, de uma, um Pagar. Peguei. pegar, pegar, pode ver. Tem que pegar? Ele tem. Tem que... a presa? Ele Nós tenho. temos que pegar todos esses malfeitores é, que estão transmitindo todo trans, o caos. Trans. Transmitindo. Ele tem essa. Tem. tem. Sabe quem tem também essa quem? parada de presidente pagar agora? O tio do, do, oh. do, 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 <laughs> da banda, do, do, do Raça Negra. Não, esse é língua presa, é outra língua coisa. Língua presa é outra coisa. Assim mandante de Deus, mandante de Deus. Isso a... é língua presa. E eu, é Vicentinho, o Vicentinho cantando. Língua presa. Língua presa. Peguei residente é peguei, não Peque? é o FI. É o quem tem é gago, meu gago. O Marcelo de Carvalho da RTV lá. Tem? Ei, caramba! Ele tem também, cara. <laughs> Ele Juliana tem. Paz tem. Que isso? Tem? Presta atenção. Presta. Presta, que você vai ver. Quem é que fala. o Andrade do Flamengo. Lembra o Andrade? Andrade. Técnico, Andrade. É, nós temos que colocar o Agriano e o Léo Moga pra trabalhar juntos aqui. <laughs> Agriano. Agriano e Léo Moga. <laughs> Agriano. Agriano e Léo Moga. Nós temos que colocar. O Agriano. O Agriano e o Léo Moga tem que jogar juntinho é ali pegar é direito. Pegar direito, nós temos que botar o Agriano e Léo Moga. Você <laughs> imita o Tite? Não? Ninguém imita não, o Tite. o que imita bem é o Rúdio Landúcio, eu acho, que imita bem o Tite. Ah, o Rúdio imita o Tite? Ah, imita? Respondo para ti. Aquela coisa é. assim, não sei. Você como como... É? tem algum técnico que você imita? Tem, pô. Ó, eu, ah, tenho... eu vou de Murici, Oswaldo Osvaldo pronto. de Oliveira, sabe, conhece o Osvaldo, pô, o Osvaldo de Oliveira. Osvaldo tá muito lá do céu hoje, né? É. Eu Adoro Osvaldo, mas Osvaldo. vamos ver, penso, mas é pop. mais pop. Você lembra do Osvaldo de Oliveira? Não, Só não não lembro. Não, Porque o Oswaldo Oliveira era Eu esse gosto. estilo que falava rebuscado também. É. Uma vez ele falou porque que ele ia tirar o Cidinho, que era o jogador do Botafogo, da era da base. Lembra do Sim, Cidinho? Sim, claro. É, optei pela ah, saída mesmo. do Cidney, porque ele tem uma disposição <laughs> é, física mais actomorfa. Não, esse é o Renato Gaúcho. Eles iam dar não. tchau. Não, ele tá tentando dar saída pra sair. Hora, não, porra, pô, sair. Pô, mas dá uma meia-noite e meia. Renato você tá Gaúcho, você tá consegue? Ele tá andando não, tchau. Não tô bem. Não. Pode ser que é só técnica, é difícil Já é aventura você fazer. Caralho. Xemburgo. Botafogo. Não, a luxo é tudo batido. Ninguém. Caucho, pô, técnico é foda, O gaúcho não é batido. Não, mas o Magno Navarro faz muito bem. Quem? O Magno Navarro do Sport TV, que está fazendo com a Débora Seco lá. O... Ah. Nunca vi esse cara, não. Ele é bom. É. Opa. Imita pra caralho. O pra caralho. gaúcho, ele tem uma parada. Nós temos que. É alguns, meu magalo, assim, não sei fazer direito. Não, o gaúcho, ele fala meio assim, meio, né? Não, mas. O eu esporte, esporte. Nós temos esporte. O Vasco tem que tomar. Isso. É meio esporte. É. é Vasco, mas baixo. Eu gosto de fazer o município pra caralho. Essa porra trabalha, como é que é, mano? Não, é, meu irmão. Hum. Meu irmão. Hum. O quê? Hum. Figuente, meu. Tem que foder com os caras lá, meu. Isso. Os caras tem que tomar no cu, meu. Porque cansamos dessa porra, cara. Tá ligado? <laughs> Time de São Paulo só se fodendo, meu. Os caras tem que trabalhar essa porra, cara. Eu Depois... vou fazer um Schwarzenegger. Hasta vista, baby. Get out of here. Não! Ah, ah, não! Get to the chopper! Ah, <risos> não! <risos> Pronto. Ah. O Cadu deu uma ideia boa aqui. Hasta Vai. la vista, baby. Pra gente ir embora. Agora é. Você. Não vou me meter. Fica lá. Trump, dando boa noite para todo mundo. Trump, Trump boa, so boa, ele, boa. Tchau pessoal, até amanhã. Até, amanhã, até amanhã. Calma, vai. Well, a lot of people are saying this is one, if not the best podcast ever. I have to tell you, <laughs> Igual, the Ball, bro. Bali, great guy. A little fat, but he's a little kooky, a little stupid, but he's really a great, great heart, phenomenal people. Believe me, Karika, Karika. <laughs> he's a lightweight. He's a third-rate. Uh, impressionist, not very good, not the best, but tika raka <laughs> truly the most phenomenal, beautiful podcast <laughs> ever. <laughs> i mean, ever. in brazil, believe me. so, sayonara, suckers, because i want to go home. peace out america first. make tika raka -tika great again, believe me. Hey, <laughs> Gotta, i got a kick